Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 120. Bem-vindo a todos aí, bom dia. Bom dia, já queria deixar um salve aí pro Luiz Cavalcante, que deu um sub aí 2 meses. Valeu, Luiz, super força pra gente. As subs ajudam demais a continuar o desenvolvimento aqui do programa. Também queria dar um alô aí pro Thales, obrigado pelo resub 6 meses, Thales. Bastante tempo juntos. Bom dia, chat. Vamos ver quem já tá por aí. Haas, bom dia, Haas. Chega cedo, né? O Haas sempre chega cedo. Bom dia, Welber. Bom dia, Thiago Sass. Bom dia, quem mais tá aí? O Thales Andrade, bom dia. Alex Nozoi tá aí também. Alex, eu vi que você se cadastrou lá para a DAO, né? Eu só não tive tempo de pegar e cadastrar o seu endereço, porque eu vi agora de manhã, um pouquinho antes da live. Ah, mas depois da live eu faço. Paulo Varasquim, bom dia. Re235, Balestro Guilherme. Fábio Oliva, bom dia. O Elber também tá por aí. Deu tudo certo ontem, né, Elber? Era só questão aí de sincronizar a sua conta do Discord com a Twitch, né? Então já fica de aviso aí, quem tiver no Discord e tem sub no canal, tem direito a entrar em 2 canais aí, o Sub Only e o DAO. E o DAO. Então tem que cadastrar, só que tem que entrar nas configurações, tem lá, acho que é conexões, aí tem que vincular a conta da Twitch, senão o sistema não tem como adivinhar, né, que você tá na Twitch. Aí vinculando, ele já vê, já te coloca nos grupos lá, já aparece os grupos, você consegue entrar e beleza, tá? Tamo junto, galera. Bom, hoje aparentemente funcionou tudo aqui nessa brincadeira do áudio, né? O fundo tá bom, o áudio tá, o volume tá bacana quando eu falo, quando eu paro de falar também. Sonzeira, né? Cara, isso é música de videogame, tá? Isso é música de videogame. Essa playlist aqui, vocês vão ver, é do League of Legends, promovida aí pela Riot para criadores de conteúdo. Então, Guilherme Jal, bom dia, bem-vindo, bem-vindo. Bom, vamos começar aqui, né? Vamos começar a nossa live já testando mensagem. Tá funcionando. Como assim? Não falou? Porque eu escutei. Tocou o áudio super alto pra mim aqui. O sistema não falou aí testando mensagem? Porque pra mim falou. Oxi. Não falou não? Pera aí. Deixa eu dar um atualizar reload nos overlays aqui, que de repente é o overlay que tá de sacanagem. Deixa eu só dar um... Olha. Caramba, ele tá falando galopeira pra mim. Não tá indo, mas a minha voz tá indo. What the hell? Pera aí, galera. Pera aí que agora tem que resolver aqui, né? Eu não sei o que que aconteceu. Criptomoeda. E o criptomoeda? Que é criptomoeda foi? Tá maluco o negócio, cara. Como que foi? Criptomoeda e não foi? Bom, vamos ver. Manda de novo o áudio aí. É tudo a mesma coisa no fundo aqui. Testando mensagem 2. Foi? Tirei o controle de... Sabe o que eu fiz? Eu desliguei o controle de volume. Foi isso que eu fiz. Eu entrei aqui no sistema e falei, desliga o controle de volume. Porque tinha a faixa, tava com o medidor aqui, tudo, eu desliguei o medidor. Eu desliguei o medidor. Só tirei. E voltei, porque pra mim tava com áudio. Mega bizarro, né? Pra mim tá com áudio, sai no meu ouvido e não aparece pra vocês. Mas tudo bem, resolvido agora. Resolvido. Acho que esses perrengues aí do áudio a gente vai resolvendo devagarzinho, até acostumando com a plataforma, com as ferramentas, tudo, né?
Eu só vou ver se ela não tá de sacanagem, não. Continuo dentro da playlist do League of Legends. Não vou ser não serei taxado. Não seremos... Seremos, né? Não seremos taxados. Bom, vamos começar então do momento Paga Marreco de hoje. Né? Lembrando que estamos com os... cadê aqui? Ó. Sorteio hoje. 10 mil sats. Episódio 120. 10 mil sats. Não deixem de pegar o seu ticket para o sorteio de 10 mil sats que acontecerá no final da live. Tá? Não vou mandar o som de burro pro bot. Tenta aí. De repente, né? Vai saber se o bot não parou de falar ontem aí e o burro não foi, né? Sei lá. Bom. Então, olha só, ontem a gente ficou de olhar aí o valor da Luna, né? A gente viu que Luna, ela ia ser queimada. Deixa eu só abrir aqui pra gente, inclusive, ver como que ficou Luna. Deixa eu... Que não tava na minha tela aqui. Ó. Então, com Luna sendo queimada, né? Mais de 2 bilhões aí em Luna seriam queimados. Vamos ver em que pé que ficou. Olha só, 5.920 bloquitos no fundo atual com 24 participantes. Apostaram que ela estaria positiva 54% e que estaria negativo 46%. Vamos lá pro que rufem os tambores? Então, que rufem os tambores, vamos descobrir em que pé que ficou Luna pro Paga Marreco de hoje. Negativaço. Luna negativo. Olha só. Negativa 6,12%. Minha nossa. Luna negativo. Quem apostou em negativo, se deu, foi é bem. Então vamos lá, ó. Paga Marreco. Passem os seus bloquitos. Quem apostou em positivo, paga. Tá pago, tá? Galera que apostou em negativo aí se deu bem. Tá farmando mais um monte de bloquito, inclusive pro sorteio de hoje. Inclusive pro sorteio de hoje, né? Salve bloco. É, agora, peraí que eu só quero resolver, antes da gente mudar de tela aqui, eu só tenho que resolver uma coisa dos alerts, porque vamos fazer o teste aqui de novo, cadê o sound alert, volta pra cá do jeito que tava, vamos ver se ele vai, me fala aí se ele vai falar. Não falou. Cara, ele tá de muita sacanagem com a nossa pessoa. Ah, tá explicado. Tá explicado. Já achei o porquê. Manda um som aí. Manda um som aí. Please. Qualquer um. É, pra mim nem... Criptomoeda. Bitcoin. Criptomoeda rolou? Criptomoeda. Galopeira não, né? Manda outra coisa, que esse galopeira ele já não leu outras vezes. E pra mim nem apareceu aqui como mensagem. Eu não sei por que raios. Ele não tá... Tem alguma coisa errada, eu acho que é com o Stream Elements, viu? O Bitcoin não saiu? A Miriam falou que saiu. Galopera. Agora foi? Aqui mandou tudo em cima do outro, né? Foi galopeira em cima de... É, o outro galopeira lá, ele não conseguiu ler, na verdade, né? Provavelmente é algum...
algum erro aí do bot. Ele não consegue ler esse texto assim, né? Bom, agora foi tudo. Então tá tudo funcionando, beleza? Seguimos nossa vida adiante, que tem bastante tema interessante para hoje, tá? Vamos começar com Momento Treta. No Momento Treta de hoje, né, a gente vai falar aí Agora de estou bem. Momento Treta com som de fundo aí bem a calhar, né? Super fã. Vamos falar aí de governos, treta. Notícias de mercado, treta. Metaversos, treta. Watch Party, talvez. Vamos ver o que vai sair da Watch Party hoje, né? Vamos ver. Hoje é sexta treta. Vamos ter sexta treta aí. Todo dia é dia de treta, né? Então vamos lá. Vamos começar falando aqui de governo americano. O governo americano está planejando aí para o dia 17 uma audiência pública chamada Desmistificando Cripto, Ativos Digitais e o Papel do Governo, dia 17. Mas olha só que interessante, na segunda-feira, que será dia 15, é por acaso o dia que o projeto de lei de infraestrutura vai para a mesa do Biden para ser assinado. Ou seja, quanto tempo esses caras tiveram para fazer uma audiência pública para entender o que é cripto? Os caras vão fazer a audiência pública depois do projeto de lei ser assinado pelo Biden na segunda-feira. F, né? F, total. A gente já viu o que os caras estão querendo pôr, inclusive. É, criptomoedas lá para mudar aquela lei lá que tem quase 40 anos. Cara, é brincadeira, é brincadeira. Os caras tão trollando a gente, né? Tão trollando a gente. É coitado dos criptoempreendedores aí dos Estados Unidos. Bom, muita gente diz que antes tarde do que nunca. A gente tem que acreditar aí que estamos no momento do antes tarde, né? Do antes tarde. É, vão falar lá na audiência pública algumas pessoas, representantes de mercado, né? A diretor aqui do Open Markets Institute, o Alexis Goldstein, Tim Massad, que é um antigo chair, né? Um ex-chair aí do CFTC nos Estados Unidos, Kevin Werbach, diretor de Blockchain e Digital Asset Project na Universidade da Pensilvânia, Peter Van Valkenburg, diretor de pesquisa do Coin Center, né? E mais alguns aí, senadores, Ted Cruz, Rob Portman. A matrona não vai estar pelo jeito, né? Então os caras vão discutir lá no Senado. Vão discutir no Senado o tema Desmistificando Cripto. Depois da assinatura do Biden. Parece piada, né? Não parece piada? Merece, né? Os caras tão de brincadeira. Então, bom, aí vamos. A Miriam acabou de colocar no chat aí a UE, né? União Europeia. Vamos falar então de União Europeia. Treta. Estava eu navegando pelas interwebs minutos antes da nossa live iniciar e eu vejo um tweet da nossa querida Ana Picasso. A Ana tá sempre no chat com a gente aí, né? A Ana volta e meia tá por aqui com a gente aqui assistindo o programa. Não sei se tá hoje, se tiver hoje por aí, a Ana levanta a mão aí. Então a Ana postou lá. Alguém pode me explicar qual o sentido dessa associação de fim alguma coisa, fintechs financeiras tal? Os caras estão fazendo lobby para banir a mineração na Europa. E aí ela postou um texto aqui. E o texto dos caras
É bizarro. Pera aí. Deixa eu... Vou postar o link para os senhores. O link está no chat para os senhores. Não me deixem mentir sozinho. Os caras começam falando que crypto assets são perigo para a transição climática. E que... O cara já pega a conclusão lá em cima. E que qualquer tipo de mineração que utiliza energia intensiva deve ser banida. Deve. Deve. Né? Aí os caras mandaram aqui sustentabilidade, fintech, prará, markets. Ele fala que o método mais comum de produzir criptoassets requer uma quantidade enorme de energia que gera emissões de CO2 gigantescas. Começa aí. Aí ele fala que os criadores de criptoassets, né? Eles até estão procurando mais energias renováveis e que eles estão aumentando a presença na região nórdica. A Suécia precisa de energias renováveis para cumprir suas metas de transição para os serviços essenciais. E o aumento de uso pelos mineradores é um perigo para a habilidade deles atingirem as metas aí do Acordo de Paris. A mineração que utiliza energia intensiva, né? Mineração de criptoassets que utiliza energia intensiva deveria ser proibida. Essa é a conclusão do diretor-geral de ambos, né? A Autoridade Supervisora Financeira Sueca e a Agência de Proteção ao Meio Ambiente da Suécia. Pois é. E aí os caras vêm com um longo texto. Cara, e o longo texto tem todas as falácias. Eles conseguiram fazer um copy-paste pegando trechinhos de tudo que já foi publicado de ruim. Eles devem ter tido uma conversa com a Memetrona, com a Matrona, e mandaram esse texto aí que ele é bizarro em inúmeros aspectos, tá? Ele fala que os benefícios sociais dos ativos digitais, dos criptoassets, são questionáveis. Começa assim, a primeira frase, no começo do negócio. Os benefícios sociais dos criptoativos são questionáveis. Aí ele fala que os riscos para o consumidor são muito significantes e que os criptoassets são comumente usados para fins de crime e lavagem de dinheiro, financiamento do terrorismo e pagamentos de ransomware. Pois é, começa, é dose, né? Eu acho que não é nova ordem não, Agavaz. Eu acho que não é nova ordem não. Eu acho que isso se chama lobby. Se chama medo de perder o controle. Se chama vamos continuar controlando a tudo e a todos. Ana, estamos falando de ti aqui, ó. Estávamos falando de você neste exato momento, há segundos atrás, comentando o seu tweet aqui, ó. Veio diretamente aqui pro Morning Crypto. Tweet super importante, Ana. Nossa, ainda bem que você tweetou isso agora de manhã, eu não tava sabendo. Não tava sabendo, minutos antes. Aí eu dei uma lida rápida. Eles pegam, né, diversos textos aí da Cambridge, e Digiconomist, né? Os caras falam que as duas maiores são Bitcoin e Ethereum, todo mundo sabe e tal, e que eles usam, né, duas vezes mais energia que toda a Suécia. Isso já começando o segundo parágrafo. Então o primeiro parágrafo veio com muitas falácias. Chega o segundo parágrafo. Ah, o Agavaz falou, é nova, não é, né? Não é nova ordem. Tem séculos essa ordem, né? Tem séculos, ó. Essa é uma ordem secular, né? Aqui na Europa. Bom, então os caras começam o segundo parágrafo aí, já detonando. Por quê? Embora utilize muita energia, ela tá extremamente diluída ao redor do mundo, né? Não tá concentrada toda num país só. Está concentrada onde tem melhores oportunidades. A gente viu isso nos posts no Morning Crypto anterior, das camadas de segurança, né? Então os caras têm um,
Cara, tem muita desinformação nesse texto. Eu não vou ler o texto todo, mas ele tem todas as falácias que a gente vem comentando no Morning Crypto há muito tempo. 900 bitcoins extraídos todos os dias? É, eles falam isso em algum pedaço aqui, né? Eu não lembro onde, exato aqui, ó. Tá falando 900 bitcoins são minerados todos os dias. Eu não, eu vou te ser sincero, eu não sei o cálculo exato de bitcoins por dia. Eu achava que era na casa de 600. Na minha cabeça bateu um número na casa de 600, alguma coisa assim, né? Meu, cálculo é rápido até de se fazer aí. Pega uma calculadora, me ajuda aí, né? Um bloco a cada 10 minutos em média. São 6 blocos por hora. Vezes 24 horas é 6 vezes 24. É isso que se minera de bitcoin por dia, né? É isso que se minera de Bitcoin por dia. Então não chega a 600, é por mês talvez isso aqui, né? Você está falando 144 Bitcoins em média por dia? 900 Bitcoins vai ser o quê? Por semana, talvez? Quantos bitcoins? Ah, é verdade. Bitcoins é cada bloco tem 6,25. Multiplica por 6,25 aí. É, 900. É isso. Tá certo, tá certo. 6,25, né? 900 aí. Então são blocos. Um bloco a 10 minutos, 6 blocos por hora, 144 blocos por dia, recompensa de 6,25 bitcoins por bloco, 900 bitcoins por dia. Tá certo o cálculo, tá certo, acertaram aqui sim, né? Eu tô, vocês viram que eu de matemática tô assim, ó, né? Tô bom. E aí eles falam que quanto mais sobe o valor do Bitcoin, mais os mineradores querem competir. Quanto mais minerador, mais dificuldade, precisa de mais energia para gerar, né? Para encontrar, para resolver os problemas matemáticos lá do Bitcoin. Quanto mais energia, mais mineração, mais difícil, mais energia, mais mineração, mais CO2. E aí tudo isso, né, faria com que os mineradores se movendo para a Suécia consumiriam toda a energia renovável que a Suécia tem, inviabilizando a transição, né, de acordo com o Acordo de Paris que eles assinaram. Então, eles querem banir toda a Europa, porque eles acham que a mineração de Bitcoin vai se apropriar. Eles esquecem que a mineração de Bitcoin vai pagar pela energia que ela consome. Os caras, eu não sei o que os caras têm na cabeça. Cara, gera mais energia renovável. O pessoal, está muito claro. Nos Estados Unidos estão lá os números. Só 19% de toda a energia gerada utiliza métodos renováveis. O Bitcoin lá, só lá na nação Navarro, já está utilizando mais de 60%, quase 70%. Caramba, meu. Ana, vamos, meu, vamos falar desse artigo, vamos pegar os trechos desse artigo, vamos fazer sim, Ana. A gente pode gravar até esse final de semana, se quiser, tá? A gente pode bater um papo. A gente pode bater um papo. Quer ver? Ó, vamos fazer o seguinte. Ana, você tá no canal do Discord, ó, falando contigo ao vivo aqui, ó. Não vou nem entrar no chat aqui. Você tá no canal do Discord? Você tá lá, Ana? Tá, então beleza, olha só. Entra. Deixa eu fazer aqui, ó. Peraí. Tem o dom de entrar lá agora e a gente bater um papo aqui rapidinho? Me dá sua visão aí sobre o que tá acontecendo. Canal de voz. Tô criando aqui. Morning Crypto.
Vamos ver. Como que eu adiciono, criar um convite aqui? Ah, já adicionei a Ana aqui. Acho que é só tá on. Entra lá, mandar de voz, né? Ana, bom dia! Boa tarde! Olá! Estamos... Tá. Tá. Beleza. Não vai ver a tela. A gente só vai escutar. Você vai me escutar aí, vamos. Só muta o Twitch. Não precisa sair da Twitch, não. Só muta a Twitch aí, que aí não mistura. Tá? Então, Ana, me conta. Vocês não estão escutando a Ana? Ih, Ana, pera aí que os caras não estão te escutando, meu. Deixa eu ver o que que acontece aqui. Eu quero pôr você aqui pra dentro da parada. Pera aí, cadê a Ana? Áudio. Pera aí que eu tô resolvendo isso. É já. É já. Dispositivo de saída. Vamos ver. Ana, fala aí. Pronto, tá me escutando? Eu tô te escutando. O pessoal ainda não Agora escutou? Deu áudio sim. Deu áudio, pô. Deu áudio. Galera, te escutou sim, Ana. Olha lá, tá. Ah, tamo beleza, junto. beleza. Me pergunta. Então, vamos Bom lá, ó. dia, Ana. Conta mais sobre isso. Olha lá, bom dia, Ana. Conta mais sobre isso. Quem são esses caras, Ana? Conta pra gente, explica pra gente quem são esses malucos, meu. Então, não sei quem é, tá? Já começou bem. É um órgão aqui, um órgão, acho que do governo. Se for lá no website deles ou no Twitter deles, o propósito é oferecer um ecossistema financeiro estável. Meio vago, É, tá? super, ultra, nossa. Eu sei que eles são tão bem conhecidos aqui na Suécia. Mas tem aquele negócio aqui, né? Tem aquele negócio aqui, todo mundo, tipo, jump on the wagon, vai, pega o trem do climate change, sabe? Todo mundo quer dar opinião sobre energia, consumo de energia, mas é aquele tal negócio, como você falou, a desinformação ainda prevalece, né? Então, eu até fiz aquele tweet que você respondeu, que você viu esse artigo, né? Que quem são esses caras? Qual é o propósito deles? Porque é muito Sabe? bizarro o que eles estão tentando fazer, falar em nome da Europa toda para banir a mineração como um todo. E pior, né? Tem outra coisa aqui. Eles falam Fala. que as exchanges e todos os serviços, todos os provedores de serviços de criptomoedas que utilizam criptomoedas baseadas em Proof of Work não poderiam dizer que são empresas sustentáveis. O que os caras colocam no relatório. Sim, cara. E outra coisa também que eu achei meio bizarra, que eles têm essa cisma com o Proof of Work, tá? Eles mencionam especificamente Bitcoin e Ethereum, que o culpado de consumir energia é o Proof of Work. E não sei que métodos que eles mencionam. Se mudar o método, que método não sei, vai reduzir 99,9% da energia consumida. Ah, os caras estão falando de proof of stake, né? Muito provavelmente proof of Tá. stake. Tá, é. Então, a cisma deles é a Bitcoin mesmo, né? Porque é o Proof of Work. Acho que alguém falou para eles que o Proof of Work gasta mais energia e eles estão repetindo. E o culpado, o bad guy, o vilão da história é a Bitcoin e o Ethereum. É incrível isso, meu. Incrível, cara. Bom. Incrível. E assim, aí eu tô.
Porque acho que, não sei se você já mencionou para a galera aí do bloco, eu faço parte da Associação Sueca de Blockchain. E aí eu vi isso hoje de manhã aqui no Twitter e vou talvez a gente vai fazer um webinar sobre esclarecendo sobre coisas. E se você quiser Preciso. vir, Ed, vem, ou vem no webinar, vem no meu podcast, a gente unpack. A gente Vamos fala fazer. desse, disseca o artigo. Vamos Eu mando dissecar. e-mail pra galera Vamos fazer, falando sim. que o artigo deles tá totalmente desinformado. Porque, cara, eu não sei até o nível de influência que esses caras têm, né? Como esse Eric Tedem, eu não sei como pronuncia. Ele é Ah, já pensei. autoridade supervisora financeira da Suécia. Isso não parece ser forte, esse cara. É, eu sei. Bom, eu tenho que perguntar pro meu marido direito se, né, se ele conhece alguma coisa assim. Mas aí, olha só, eu posso até entrar em contato com esse cara que escreveu. Aí vai fazer um cara a cara com você, Ed. Já pensou? Minha Você nossa. Minha nossa, tenho até medo. Porque esses caras, e ele. eles estão, como Não, acho se que ele não vai diz? vir, não. Eles estão super doutrinados, né? Porque pelo que dá para sentir desse texto, os caras tiveram o dom de pegar todas as coisas erradas que a galera colocou na mídia, tudo aquilo que é. Todas as falácias que estão publicadas na mídia, eles conseguiram compilar tudo num documento só. Meu Deus! E chegar à conclusão no final que tem que banir. Tá aqui, ó. Que tem que banir. Ai, Jesus Cristo. Um banimento no Já Proof of sinto. Work é um passo importante para o movimento global para o uso de uma energia de métodos de mineração mais eficientes energeticamente falando. É um absurdo sem tamanho, É, gente. infelizmente, Ed, eu já tive pessoas que, assim, não são, já ouviram falar de Bitcoin, ouviram falar de, assim, não são do cripto, do mundo cripto, mas a única coisa que eles falam para mim, ou a primeira coisa que eles falam para mim é, ai, mas a Bitcoin não consome muita energia. Ai, Aí eu falei assim, não, peraí, eu vou mandar para você. Inclusive, foi até aquele vídeo do Antonopoulos que você compartilhou um tempo atrás. Aí eu mandei para umas pessoas. Falei assim, olha, ouve, vê esse vídeo, tá explicando sobre o consumo de energia da Bitcoin, etc, etc. Mas é, infelizmente é isso. A única coisa assim que chega no ouvido da pessoa é o consumo de energia e Bitcoin é o vilão. É E tá bizarro. difícil de mudar esse conceito, né? Tá difícil. Porque a impressão que eu tenho, que é o que eu tinha comentado agora mais cedo, parece que não é só falta de informação, mas parece que é lobby mesmo, é interesse político criar essa narrativa e empurrar essa narrativa para frente, né? Ah, entendi. É. Interesse político, o interesse é de lobby mesmo, é a galera que quer manter o status. Manter a forma como tá acontecendo e criar essa narrativa, porque eles fazem ba muito barulho. Imagina se o cara é autoridade supervisora do sistema financeiro sueco, meu Deus, o cara tá empurrando um monte de fake news de narrativa falsa pra frente e a galera compra. Super perigoso isso. Super perigoso. A gente já tem É. Europa aqui querendo. Invadir um pouco a privacidade, né? Que toda empresa cripto abre uma backdoor para a Europa, justamente com o mote de prevenir contra pedofilia infantil, abuso infantil, financiamento do tráfico, terrorismo, coisas assim. E aí agora é um ataque direto ao Bitcoin, ao Ethereum, principalmente, né? Principalmente ao É, por Bitcoin. isso que eu não quero, assim, o trabalho, meu trabalho, né, o trabalho da Associação Sueca Blockchain, é eu e mais um menino, só são duas pessoas, infelizmente, assim, a gente sempre está procurando alguém, mas é de educação mesmo, a missão, a gente é uma NGO,
E a missão nossa principal é a educação mesmo, né? Porque mesmo que você falou assim de lobby, né, mas eu acho que o que vem primeiro é a educação, a informação, a instrução, né, do que é e do que não é. É, os Bitcoin, o que é, o que não é proof of work, né? caras estão empurrando uma narrativa e a gente tem que tentar combater com educação e conscientização, né? Eu acho que é esse o principal Com ponto. certeza. E podcast e tudo mais. Só que assim, eu tenho sempre aquele. Como se diz? Fala bias em português também? É viés, é. Parcialidade. Parcialidade. Parcialidade, viés. Tem aquela parcialidade, porque as gente que. Hoje todo mundo é preocupado com o clima, com o climate change, né? Com o meio ambiente. Mas tem um tipo de pessoa que é mais alarmista, né? Então já vem com aquela parcialidade. Se alguém falar para ela assim, ai, tem Bitcoin e a Bitcoin consome energia assim do mundo inteiro, a pessoa já fica alarmada. Então tem aquela parcialidade também, né? Infelizmente. Bom, vamos continuar fazendo nosso trabalho, né, Ana? Educando, tentando Vamos, ir contra. Vamos fazer vem no sim esse podcast, a podcast. gente faz um unpacking, de repente a gente faz um webinar pela Associação Sueca Blockchain. Aí a gente Vamos. convida, tem bastante seguidores, né, no LinkedIn. Vambora, vamos E fazer assim. vamos fazer uma sessão de educar as pessoas, de É. informar de tudo mais. Porque mesmo assim, por exemplo, eu. Tá, trabalho com isso e tal, mas eu não sou uma pessoa técnica Ah, de sim. explicar porque, por exemplo, proof of work, que eles estão falando de proof of work, por exemplo. Então eu recorro a você, eu compartilho o vídeo do Antonopoulos que explica assim 1.000 vezes melhor do que eu explicaria, entendeu? É difícil você ter um. Saber assim explicar para pessoas que são leigas, mesmo eu me incluindo nesse grupo, porque o que essas uma mentira, mas desinformação, né? Porque essas desinformações são falsas. É difícil, né? É difícil. Bom, Ana, conta comigo. Vamos tentar armar alguma coisa para esse final de semana, né? E já Tá, preparar um beleza. materialzinho aí, beleza? Estamos juntos, estamos aí no Discord, estamos juntos. Tamo junto. Ana, obrigado pela participação relâmpago aqui. Nunca tinha feito, nunca tinha convidado. Nossa, nem. Relâmpago! Eu quase perdi a hora de entrar. Eu entrei, você já estava falando. Não, e obrigado. Obrigado pela força, obrigado à equipe pelo auxílio, por ter entrado primeiro. Ó, já sabemos que dá para fazer ao vivo. Podemos Dá fazer para mais fazer ao dessas ao vivo. vivo. Olha só, que legal, É. que legal. Valeu mesmo, Tá, Ana. Vou seguir a belezinha pauta então. aqui. Obrigado. Ótimo dia para você. Valeu, valeu, valeu a participação. Tá, tamo junto. Vou ficar até o final aqui. Tá. Até mais, Até Ana. mais, Tchau, tchau. tchau. Gente, vocês viram só? Que maneiro! Ana, obrigado! Caramba, tô felizaço aqui, ó. Deu certo a parada, gente. Né? Aqui, ó, entra no Discord, configura, entra, abre o canal na hora, configura, convida, entra, faz e tudo funcionando. Que legal! Correspondente na Suécia! Tamo chique demais! Correspondente na Suécia! Olha lá, olha lá! O bloco ao redor do mundo! Né? Ana, super querida, super querida. Deu essa força aí, vamos. Acho que tem que ser feito um trabalho. Assim, vamos via associação, vamos levar Obrigado, informação Ana. pros Qual seu caras. tweet? Eu vou pôr o tweet da Ana aqui, ó. Tá no chat para vocês. Tá, ó. Tá aí, é a underline Picasso. A underline Picasso. E a Ana sempre posta coisas aí sobre o universo cripto. Ela trabalha com PR aqui na Europa. Faz um trabalho muito bacana aqui de PR na Europa. Inclusive, já usei, né? A Ana já ajudou a gente algumas vezes, né? Com PR na Europa. Então, ela sempre tem coisas muito interessantes aí. Super profissa. E tamo junto.
Correspondente da Suécia do bloco, olá, que legal. A Alma acabou de postar, né? Cara, vocês acham que a produção de energia renovável pode ser um cisne negro para o Bitcoin? Não no sentido que seja culpável, mas que os caras, governos ESG, utilizem como desculpa para banir? Eu acho que eles estão tentando, Alma. Sinceramente, de maneira ilegítima. Os caras estão tentando. Eles estão tentando. E aí chega como a gente apresentou ontem lá da Nação Navarro. Cara, aquilo é uma super iniciativa. Olha só. A mineração de Bitcoin ajudando a gerar renda para uma população marginalizada e pobre. Os caras têm acesso à energia renovável e estão gerando valor para a própria comunidade. É muita coisa. Um dinheiro que eles não tinham, então gerando para eles, né? Então tem, assim, os estudos mostram o contrário, né? Então os estudos mostram aí com dados que o que esses caras colocam já é falso. Só que eles têm o poder de empurrar essa narrativa adiante e influenciar outros. Isso aqui para mim tem muito cara de lobby e uma guerra contra o crescimento do Bitcoin, do Ethereum, do DeFi, das outras cripto, né? Com a desculpa do consumo energético. E a gente vai falar um pouquinho dos riscos do Proof of Stake ainda hoje. Tá na pauta. Eu separei pauta aqui pra gente discutir. Eu falei que o dia de treta, vamos discutir um pouco mais sobre isso, né? A gente vê o tanto que o Proof of Work gera de riqueza para um ecossistema como um todo, no caso dos Navarros, gerando emprego, né? Melhorando o nível de educação e trazendo renda e riqueza para aquele povo, criando um ecossistema ao redor. E a gente vai ver que o Proof of Stake, baseado, obviamente, numa determinada perspectiva, que eu quero trazer a discussão para o bloco hoje, que pode ter um nível de centralização e que talvez não seja as nossas metas aí de descentralização absoluta, como é realmente com o Proof of Work, você deixar a mineração centralizada em grandes data centers. Vamos pegar a Solana. Como que você roda uma máquina como da Solana na sua casa? Você não roda. Difícil, tá? É difícil. Na mineradora de Bitcoin você roda, né? Então a gente vai falar disso, a gente vai continuar nessa pauta, mas valeu, adorei a participação da Ana. O Agavaz colocou, né? Mas os donos do mundo querem tudo como estava. Tecnologia só brinquedo para distrair, né? Não querem, os caras não querem deixar a emancipação da população humana. É, cara, eles não querem que o ser humano tenha controle sobre a sua vida financeira, sobre o que ele é e o que ele faz. Os caras não querem deixar. A gente sabe que governo é sobre controle e coerção, né? Infelizmente. Da forma como está. Governo é sobre controle e coerção. Já pensou se o governo tivesse a governança como a gente tem no bloco? Não seria mais legal? Mais transparente, participativa, real e que a população demandasse o que vai ser feito daquele fundo? Aí eles fazem, né? A partir de políticos, política representativa, né? Uma democracia representativa. E aí você olha para essa democracia representativa de famílias que se mantêm no poder e se mantêm no poder através do quê? Do marketing, porque é o marketing, o dinheiro que eles aplicam no marketing, manipulam a opinião pública para que possam se manter no poder continuamente. E a coisa não muda. Por quê? Porque isso beneficia eles mesmos. Eles fazem da política um negócio. Um negócio. Quem se beneficia? Eles e tão somente eles. Então você tem os políticos, uma classe especial de seres humanos, e a gente, a plebe, para eles, né? A gente, a plebe logo abaixo, tentando correr atrás da nossa liberdade. E o que eles tentam fazer a todo momento é não permitir que isso aconteça. Né? Tenso, é tenso. Mas estamos aí, vamos fazer nosso papel e tentar mudar o papel deles, né? Nosso papel é tentar mudar o papel deles no futuro.
vai levar tempo. Não sei se é nessa geração, eu não sei se eu vou viver tanto para ver, né? Pois é. É, a gente tem a descentralização, né? E tem que tratar, cuidar da descentralização contra o que eles têm, que é o monopólio do poder. Pois é. A Miriam colocou ali, né? Eu acho que enquanto eles ficam correndo para banir, impedir, atrapalhar, sempre vai ter alguém apoiando e pegando essa liderança da inovação. Você vai ser congelado, relaxa. Não sei. Não sei, não sei. Bom, vamos seguir? Vamos sim, vamos falar de uma coisa mais cool. Falando em descentralização, a F2 Pool está fechando a mineração de Bitcoin Satoshi Vision. Muito provavelmente depois das declarações do que aconteceu na justiça, lá no caso Clayman versus Wright, ou Wright versus Clayman, ou Wright versus Universo Ecossistema do Bitcoin, né? Olha só, para vocês terem ideia, a F2 Pool, ela detinha sozinha mais de 50% de todo o poder, mais de 51%, 50 mais 1%, ela detinha a maioria do poder de computação do BSV. E aí, e olha só, os caras mineravam bastante BSV, eles tinham o poder de controlar a rede, só eles. E aí vieram agora e falaram: "Ah, então, estamos fechando aí, encerrando a mineração de Bitcoin Satoshi's Vision do Craig Wright." Taxado. Taxado. Ah, eu acredito sim que foram as declarações estapafúrdias. Cringe, né? As declarações estapafúrdias do Craig Wright aí durante a semana. Onde o cara não consegue ter consistência em nada que ele fala. Essa última de que o Clayman minerou bitcoins de testnet, enquanto que ele minerou eram bitcoins de verdade. E os 1,1 milhão de bitcoins ele comprou para justificar, né, aquela cadeia de wallets que ele mostrou, que as wallets eram de, o destino das wallets eram a maioria delas da Mt. Gox. Ele não prova nem a propriedade. De que ele foi dono das wallets, não prova mineração, e mandou essa agora de que os bitcoins minerados lá era para um projeto de um supercomputador com inteligência artificial para minerar Bitcoin. Porrada, né, miojo? Eu gostei, cara. Né? Um tapa de luva. Não foi luva de pelica, foi luva cheia de brita. Adorei, miojo. Adorei. Né, que tapa de luva cheia de brita na cara do Craig Wright. Merece. Merece. Vai aparecer, a gente tem que ver a decisão da justiça. Se a justiça vai interditar esse cara ou não. Né? Bom, então essa notícia ela é interessante, né? Eu acho que pro dia assim é treta, né? É mais treta. É mais... Eu não sei se é esquizofrenia ou é tentando manter o golpe ativo, Guilherme. Tentando manter o golpe no ar. São as últimas. São as ulti é a última chance que ele tem de tentar manter o golpe rolando. Se chama desespero, talvez. Não esquizofrenia. O cara sabe o que tá fazendo. Meu, o cara é 13, mano. O cara é 13. E não é 13 do PT, não. O cara é 13 de doidão, cara. Doidão. Bom, aí vamos lá, né? O CZ. CZ. CEO oficial, CEO moral, CEO oficial da Binance, né? Ele manda, ele desmanda, todo mundo sabe aí que é o CZ que determina, né? Que é o CZ que determina. O CZ veio aí, pôs um tweet muito interessante. Eu acho que vale para todos, né? Eu sempre falo isso. Não gasta seu tempo atacando pessoas. Não gasta seu tempo em pessoas que você odeia. Ao invés disso, gaste o seu tempo em construir os seus próprios produtos. Gaste o seu tempo com você mesmo. Algumas pessoas ainda não entendem isso. O tempo é o nosso recurso mais limitado.
Grande CZ, né? Tá certo ele. A gente tem aí comunidades se degladiando de um lado para o outro. É comunidade Bitcoin atacando a comunidade do Ethereum. Comunidade do Ethereum atacando a comunidade da Solana. A comunidade da Solana dizendo que é Ethereum Killer, que é não sei quem lá Killer. E aí todas vindo e todas tentando ser o Bitcoin Killer. Antes todas tentavam ser o Bitcoin Killer, né? Vocês viram que já meio que mudou? Agora todas querem ser o Ethereum Killer. Mas a galera do Bitcoin ainda, os maximalistas tóxicos, não os maximalistas, mas os tóxicos, atacando pessoas diretamente, ao invés de utilizar toda essa energia concentrada em construir, em educar as pessoas, em passar a sua visão. A galera fica só passando para frente, ódio, né? Então, cara, o CZ mandou essa. Então, baseada agora, eu construí uma rota para o nosso Morning Crypto de hoje, que vem de tretas. Para falar de tretas entre ecossistemas, né? E vamos continuar falando de tretas entre ecossistemas. E tem muita treta acontecendo dentro do próprio ecossistema e dentro de outros. Deixa eu puxar um tweet aqui que eu perdi ele. Eu achei que era para ele estar aqui nessa lista, mas aqui, ó. Nossa, eu tirei o. Putz, eu fui muito topeira. Tá. Vamos começar falando aqui de treta. Vamos falar da Solana primeiro. Já trouxe o tweet. Eu não tinha colocado ele na ordem aqui, mas já veio o tweet. Hoje tem metaverso. Hoje tem metaverso, Alma. Tô chegando lá. Vamos terminar essas tretas aqui que a gente já vai entrar no metaverso. Tá na sequência, tá? Então vamos lá. Co-founder da Solana. Ele falou, cara, a gente não quer matar o lindo Ethereum. Olha aqui. Tchana, né? A gente não quer matar o lindo Ethereum. Por quê? Porque é o que a comunidade fica tretando aí de um lado pro outro. Ah, é Ethereum Killer, não sei o que, não sei o que lá. Ele fala, o cara. O pessoal falou, né? Ah, mostra as facas, né? Faca na mesa. Mais ou menos, knives out. É mais ou menos, faca na mesa aí. O que a gente quer, cara, ele tá deixando claro aqui, o Ethereum, a gente já falou aqui, é grande demais para ser morto, né? Pro bem ou pro mal. O Ethereum não pode ser morto, é impossível. Ele já é uma força boa e bonita, criando coisas pro mundo, empoderando milhões, criando bilhões em riqueza. Não importa para quem, mas para eles, né? Empoderar milhões? Sim, de qualquer forma, faz. Quem tem muito poder dentro do Ethereum tem um empoderamento, né? E o Bitcoin é óbvio que é a mesma coisa em matéria de empoderamento, de criação de riqueza. Mas, olha que interessante. O pessoal fica lá querendo apostar que Solana quer brigar com tal, quer brigar com outro. Eu já falei aqui na live, cada um tem o seu papel e me parece que o papel de cada um tá se delineando. Já falei do papel do Bitcoin, que é muito claro. Já falei do papel do Ethereum e as inovações que ele trouxe para o ecossistema. É muito claro. Primeira vez que um programa de computador gerencia de maneira simples aí recursos financeiros. Pode não ser o melhor, mas foi o primeiro a colocar, né? As outras plataformas, outras inovações que estão vindo na sequência, vem tentando compensar as deficiências das outras tecnologias, fazendo melhor ou pior. Não significa que todas são boas. Não significa também que todas são ruins. Mas cada uma dentro do seu quadrado, porque a gente sabe que todas essas tecnologias têm limitações muito claras. Limitações em segurança, descentralização e escalabilidade. O nosso trilema, que até agora nenhuma tecnologia conseguiu efetivamente resolver o trilema como um todo. A gente já viu por várias vezes aqui no Morning Crypto. Se você resolver dois lados do triângulo, um lado fica capengo. Resolveu descentralização e segurança, escalabilidade fica comprometida. Resolveu escalabilidade e segurança, descentralização fica comprometida, né? E por aí vai. As blockchains trançadas que você
Até que resolveu. Resolve, ela melhora, mas eu não sei se resolve totalmente, sabe? Porque tem um custo operacional aí para colocar tudo no ar. Faz sentido, ajuda, mas será? Para mim, vai provar que resolveu se ela chegar ao mainstream Despa como uma ferramenta real, não foi posto em prova. É esse que é o ponto, né? A gente tem muitas prototipações, a gente tem muitos protótipos, muitas experimentações. O Ethereum é um grande lab de experimentação, né? A gente não sabe se quem vai liderar vai ser o Ethereum, que vai se transformar em alguns meses, se é Solana, se é Cadena, que tem muito pouca transação acontecendo lá ainda para falar, nossa, é essa a solução. Ainda não dá para descobrir. Por isso que eu trago tantas opções aqui para o Morning Crypto, para a gente olhar, né, e tentar descobrir quem será o cara. Se é que vai ter alguém. Se é que vai ter alguém. Não sabemos se terá alguém. De repente teremos nichos e alguns blockchains como o Linux. Cara, eu vi essa treta acontecendo no universo do Linux por tantos anos, mas tantos anos. Todo mundo tentando achar, não, esse Linux é o Linux que vai dominar todo o ambiente, não vai ter espaço para os outros. E a gente sabe que não é assim. Tem um Linux aí que é muito melhor para segurança. Tem um Linux aí que é muito melhor para você fazer testes de penetração em sistemas. Tem Linux aí que é melhor para servidor. Tem Linux aí que é melhor para o ambiente desktop, né? Tem Linux aí que é melhor para celular, Android. E por aí vai. E por aí vai. E essa coisa que a gente já viveu nos anos 90 com o Linux. E eu vou te falar, cara, eu e o Fábio Oliva éramos, cara, dois caras insuportáveis. Insuportáveis. Se chegasse alguém pra gente falando de Red Hat e a gente trabalhando com o Slackware, compilando cada maldito pacote na mão. A gente tocava os caras. A gente era Linuxer tóxico. Os dois, cara. Os dois. A gente, cara, éramos insuportáveis. Aí vem a mão do mercado e dá aquele tapa e fala: cara, preciso de agilidade, preciso de performance, preciso de um monte de coisa. E você fala: mano, eu não tenho tempo para ficar compilando tudo na mão o tempo todo. Vou confiar nesse pacotinho aqui, apt-get install. E vai, né? E vai. Então, assim, não teve aquele cara que dominou um ambiente. E a gente tem que acompanhar. A tecnologia é extremamente dinâmica. Isso que está acontecendo agora, eu já vi acontecer no passado. Linux versus Windowsers versus Linuxers. Né? Não precisa nem falar. Lá nos, olha só, olha como que a gente era. Se a gente tretava dentro do ecossistema Linux. Imagina o caos que a gente não causava dentro do ecossistema Windowsers. Os Windowsers, cara, quando chegava pra gente. Só que a gente cresceu. Hoje a gente é velho. A gente é velho, né? A gente melhorou. Não é que a gente mudou totalmente, a gente melhorou bastante. A idade, a experiência nos tornou seres humanos melhores. Questionável, mas melhores, né? Mas a gente era Microsoft Exterminator. Miojo, para você ter ideia, eu e o Fábio, a gente foi tirar certificação MCP Microsoft só para poder esfregar na cara dos caras que falavam que a gente não conhecia a Microsoft porque a gente estava migrando o Brasil inteiro para Linux. A gente estava migrando tudo para Linux, que a gente via, a gente migrava para Linux, tudo. A gente foi tirar a certificação, não porque queríamos trabalhar com Microsoft, mas só para poder dizer que ninguém podia falar que a gente não sabia o que a gente estava falando. A gente era muito chato, cara. A gente era muito chato. Continuamos, né? E MCP só para trollar os trolls. Cara, mas assim. E tamo aí. Tamo aí. Então hoje, cara, a gente entende, existe tudo isso que está acontecendo no ambiente das coins
A gente viveu nos anos 90 no ambiente do Linux, porque a gente começou a mexer com Linux muito cedo. Assim que a gente teve acesso, a gente baixava as coisas pela internet discada, antes da internet da DSL, cara. Né, que a gente foi ter contato com Linux antes das DSL chegarem. É, a gente usava os PPPD da vida sobre ligação discada com modem, fazendo as maiores gambiarras do universo, né? Para conseguir ter acesso ao Linux e mexer com isso desde muito cedo. Desde, cara, para você ter ideia, a gente começou a mexer com Linux desde antes de existir modo gráfico configurável, né? Então, assim, a gente viu aí dentro do ambiente Linux, KDE, olha só, KDE versus GNOME. Meu Deus do céu, que treta, cara! KDE versus GNOME. Quantos isso se pá até hoje? A galera ainda tá se batendo. Então a gente tinha as tretas lá dentro, não só das diferentes distribuições do Linux, que cara, era treta. E sabe o que era pior? Hoje a galera xinga no Twitter. Na nossa época, a gente ia para congresso. A gente tinha Linux Com. E aí botava todas as distro tudo numa Linux Com, cara, diferente. Você ia apontar dedo na cara dos caras de diferente distribuição. As treta era IRL, exatamente, as treta era tudo IRL. Hoje os caras ficam, ai, Twitter, tudo atrás da tela, pipipi, bobó. Óbvio que IRC ainda, né, a gente usava. Mas nossas treta, a gente ia pra Linux Com, cara. A gente tretava e põe o dedo na cara dos caras e treta em Linux Com de distro. E aí dentro das distribuições Linux, aí você tinha a sua distribuição. E aí, o que, que você ia usar como ambiente gráfico? GNOME ou KDE? Mais treta. E por aí vai. Então, assim, é suave isso que tá acontecendo hoje. É que hoje a galera tem dinheiro envolvido, né? Diz tal. Mas, cara, em universo paralelo tem o Ed, o FBOlive, estilo Star Wars em Guerra Infinita. Nesse universo paralelo, miojo, tem real Ed e Fábio Oliva. Em pré-estreia do episódio 1, de madrugada, na fila, arrumando treta. Esse mundo existe. Esse universo existe, cara. Esse universo existiu. Tem. Esse universo existe. Miojo. Eu não me orgulho dele, tá? Sim, me orgulho parcialmente. A gente pode falar fun fact da vida real, mas existe, esse universo existe, cara. Lançamento do episódio 4, né? Ou episódio 1. Tretas, episódio 1 ou episódio 4? E aí? E aí, como você assiste? Tem treta. Tem briga dentro do universo Star Wars. Pra definir qual que é o IP, cara. Ai de quem vem falar que é IP4. Pois é. Então, assim, eu sou de uma época em que as treta era tudo ao vivo, assim. A gente ia pras treta ao vivo, porque a gente encontrava os caras. Hoje você não encontra mais, hoje é só ficar brigando. Né? Episódio 4 é 4, não mexe com ele. E vai que vai. Então, bom, deixando essas. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha o chat, olha o lastro no chat. Bom, vamos seguir adiante. Então, temos aqui Solana com um ecossistema crescente. Para quem pensar, ah, mas Solana é só Solana? Não, meus amigos. Olha o que apareceu. Solana teve o evento deles agora, essa semana. Que passou lá em. Essa semana, na verdade, né? Em Lisboa. Que infelizmente eu não pude estar, acabei voltando. Mas olha o tamanho do ecossistema dos caras. O que tem de projetos rodando em Solana neste momento? A gente acha, ah, mas não tem nada. Tem, cara. Tem.
Solana está crescendo, o ecossistema está ficando mais maduro, talvez. Não sei se é maduro ainda, tem muito pouco tempo de vida. Mas quanto mais empresas e projetos se expuserem num outro blockchain para alguma outra coisa, mais forte ele fica, certo? Mais forte ele fica. Então, tá aí. E o cara veio falar, cara, não tem aqui, não é Ethereum Killer. Ele já entendeu, eles já entenderam que eles estão numa outra área. Eles já entenderam que eles estão num outro nicho de mercado e vão tentar morder esse outro nicho de mercado que o Ethereum sozinho não vai conseguir mais fazer. Esse mercado está se delineando, assim como o Linux se delineou. Leva anos? Leva anos. Mas o mercado aí está se formando. Então teremos diferentes players nesse mercado. Não teremos o um blockchain to rule them all. Não teremos. Não teremos one coin to rule them all. Não teremos. Por quê? Projetos separados terão a sua moeda para aqueles projetos nichados. E tudo bem. E tudo bem. Pode ser que vire tudo layer 2 do Bitcoin. Pode ser que não. Eu acredito que o Bitcoin vai ter a sua dominância. Vai ter a sua dominância. Mas olha só, vamos continuar falando de treta? Vamos continuar falando de treta. Olha que interessante. Adam Beck, a gente falando de tu vai ser tudo layer 2 do Bitcoin, certo? Olha lá. Adam Beck, esses dias aí, falando que Stacks, né, obviamente não conhecendo o Stacks, que a gente já falou sobre ele aqui, é um protocolo baseado no Bitcoin, ancorado no Bitcoin, para trazer smart contracts para o Bitcoin e ter uma moeda própria chamada Stacks. E o Adam Beck falou, cara, é mais uma coin aí no mercado querendo fazer uso do que o Bitcoin é. Pois é, olha só. E tá aí, cara. Adam Beck. Ecossistema. Treta dentro do ecossistema. Vou postar para vocês aqui a thread. Leiam a thread. Tá? Ele falou: inovação é parte de um processo científico. Stacks não é a única chain com um token que diz que tem afinidade com o Bitcoin. Isso tem sido feito muitas vezes antes, né? Eu só tô aqui pensando que utility tokens é uma falácia econômica para manter aí os especuladores. Pois é, estamos aí falando de KDE e Gnome de novo? Pois é. Pois é. Ah, eu vi que o Xavier mandou aí o link da DAO, né? Toshiro BR, se você estiver no chat, eu vi que você mandou uma mensagem, disse que estava tentando acessar a DAO, não conseguia votar. Sabe por quê? Porque eu preciso do seu cadastro, eu não tenho a sua wallet para te liberar os tokens lá, para cadastrar os seus tokens, a quantidade de tokens de acordo com os meses que você deu sub aqui no canal. Então, pega carona aí no exclamação DAO que o Xavier jogou no chat e tem aí, ó, se cadastre em. Tem o link. Cadastra sua wallet, só com isso eu vou conseguir te pôr para dentro da DAO. Tá? Então beleza. Então olha lá, tretas, temos tretas, tá? E aí, a galera defendendo esse cara aqui é founder do Stacks e dizendo que o Adam Beck falta informação lá. Falta informação ali pro mano, né? E por aí vai. Pra vocês verem, não é uma, não são duas, não serão três, não será a última. Esse tipo de coisa vai continuar acontecendo, né? E aí, a nossa comunidade como um todo caindo pra cima, né? Uns defendendo Adam Beck, outros metendo o pau no Stacks. E por aí vai.
Olha só que loucura. Treta, né? Treta. Isso aqui foi. Até foi quem foi que colocou ali, que veio na resposta na sequência? Ah, foi do Tuco, né? Tudo vai virar layer 2 do Bitcoin. Então, Tuco, os caras estão vendo que mesmo que vira layer 2 do Bitcoin, pode ser nocivo ao Bitcoin e os caras renegam. Não é estranho? Tudo bem, a gente sabe que o Adam Beck tem viés por causa da Blockstream, né? E se não tá conectado na Blockstream, é a parte, de repente, vai ter outro problema. Mas é que a Blockstream trabalha com Bitcoin, né? Só que tem aquela coisa, como a Liquid, ela tem características aí da Lightning, né? De ancorar valor, tal. Teve até discussão esses dias no Twitter. Eu esqueci de trazer, poderia ter trazido. De que o alto custo das transações de Bitcoin podem causar uma certa centralização na Lightning Network. Né? Porque você tem que fechar o canal. E para você ter canais e pagar as transações, elas vão ficar com grandes players. E aí você centraliza. Não necessariamente tem algum problema aí na parte de confiança, mas a gente está falando em centralização, né? Em centralização, a segurança continua, mas essa performance, aí você tem a escalabilidade e você compromete a descentralização. Olha só, voltamos para o trilema. Pode ser que isso aconteça. Pode ser que isso aconteça. Essa discussão veio dentro da própria comunidade cripto, da própria comunidade do Bitcoin. E essas discussões têm que acontecer. Não, porque você não pode ficar atacando um ao outro. A ideia é que você utilize toda essa energia para construir. Ou para educar o ecossistema, educar nossos governantes que querem a guerra real. A guerra real é contra quem quer acabar com a inovação. É aí que a gente tem que lutar contra. É aí que a gente tem que educar. É aí que a gente tem que colocar a nossa energia. Ficar brigando dentro das comunidades é KDE versus GNOME, né? É Stacks versus Liquid ou Lightning. Isso é bobeira, né? Vamos ter umas melhores. A gente descobriu depois com o tempo que KDE é melhor para uma coisa e GNOME é bom boa para outra, né? Ou outros, né? Aí não precisa ser KDE, pode ser KDM, né? Pode ser outros Window Managers mais leves para projetos light. E aí vai, né? Bom. Eu não sei quem criou o trilema. Eu não sei quem é o criador do trilema. Não sei. Napo, não tenho ideia quem é o criador. Nunca me surgiu essa questão. É, o tu colocou, é real, né? Uma coisa é criticar. Criticar o quê? Outra coisa é atacar. E no final é tudo Linux. Pois é. Tá? Vamos continuar? Vamos para uma boa. Falei que é dia de treta. Vamos para essa é a última treta? Deixa eu confirmar aqui se é a última treta. Antes de metaversos. Não é a última treta ainda. Tem mais uma suave aí, mas é suave. Suave, né? Essa aqui. O Anthony Pompliano é um investidor aí, early stage. Não é tão early stage assim, mas é um investidor aí de cripto. E tá sempre no Twitter e traz bons questionamentos. Né, o Anthony, ele é o Pompliano, né? A Pompliano é o Twitter dele. Ele sempre traz questões, tem uma porrada de seguidores, e ele tem uma newsletter diária que é assinada aí por 200 mil pessoas. Uma newsletter diária que é assinada por 200, nada mais, nada menos lho que 200 mil pessoas. Bom. Ele veio para o Twitter com uma questão. Falou assim: olha, uma das grandes brigas no mercado aí que eu escuto na comunidade Bitcoin é que alguma coisa que não é Bitcoin foi pré-minerado. Ele falou: é um conceito interessante, mas eu não sei se eu entendo os dois lados do debate claramente. Então aqui estão alguns pensamentos. E questões. E abriu a discussão. Muito boa essa thread. Então vamos lá.
Primeiramente, o que é pre-mining? Né? O que é esse pre-mining? Deixa eu só ver uma coisa aqui. É, aparentemente está tudo funcionando aqui ainda. É, eu tinha apertado uma tecla aqui e tinha desligado os meus negócios da música aqui. Mas vamos lá, o que é o pre-mining, né? Então, é especificamente, ele se refere especificamente a criadores de um projeto baseado em token, né? Que deixa de lado, ou totalmente de lado, a mineração. E uma porção do total de tokens fica para ele e o time, né? E tem milhares de exemplos disso acontecendo, né? Então, ele achou um post aqui falando, ó, pre-mining é o ato de minerar ou criar uma quantia, uma quantidade de tokens ou moedas blockchain-based antes da criptomoeda ser lançada ao público. Pre-mining é associado com ICOs e uma forma de remunerar founders, developers e early investors no projeto. Então, por que o pre-mine efetivamente dilui o estoque de tokens? Pre-mines muito grandes são vistos com maus olhos aí pela comunidade cripto, né? Então, porque as criptomoedas são mineradas utilizando sistemas de consenso, tipo Proof of Work, o pre-mine essencialmente começa um processo de mineração por um grupo de insiders antes do lançamento oficial. Então, esse é o conceito geral de pre-mine. Eu acho que tá ok, né? Ele fala aqui: as críticas argumentam que o pre-mine dá uma vantagem, né? Dá uma vantagem aí para os criadores do projeto. Dá uma vantagem que não é justa, né? E que o pre-mine, ele arma os criadores com moedas que vão ser vendidas no mercado recente, né? No mercado early, um preço assim que o valor do token aumentar. É a história do dump, né? Dos creator tokens, o cara valorizou um pouquinho, o criador vai lá e dumpa tudo, né? Então, os proponentes do pre-mine normalmente argumentam que os criadores precisam ser compensados pelo seu tempo e esforço e que o pre-mine ajuda os criadores a contratarem mais pessoas para ajudar a construir a tecnologia, produto, comunidade, etc, né? Então, uma questão que acaba voltando o tempo todo é o seguinte: pre-mine é o padrão no mercado, no universo, no mundo equity, no mundo tradicional. O que é o pre-mine? A empresa cria ações, shares ou stocks, né? Cria ações e distribui essas ações entre os donos da empresa. Então, por exemplo, toda a companhia de Bitcoin, todo founder, pre-minerou o equity da empresa. Só que ele não divide essa oportunidade com os clientes. Tá aqui um ponto. Tem um ponto, né? Quando ele compara com o mercado tradicional, dizendo que toda empresa, para existir, ela pré-minera ações da empresa. Pré-minera ações da empresa, distribui entre os sócios e investidores, e isso não é distribuído para o público. Tá aí a comparação. Inclusive, as empresas de Bitcoin fazem o pre-mine aí do seu equity, tá? Ninguém questiona o pre-mine de equity, porque tá entendido no mercado que os criadores e fundadores precisam ser compensados pelos seus esforços, né? E é assim que o capitalismo funciona desde sempre, por um longo tempo. Mas em Bitcoin e cripto, pre-mine tem uma conotação extremamente negativa. Então, a melhor explicação que ele escutou foi que pre-mines é para empresas for profit, para empresas que vão ter lucro, empresas privadas, né? Porque é a natureza
do capitalismo ao redor desse esforço. E que pré-mine em open source e projetos descentralizados vão contra as metas dos projetos, né? Vai contra a meta, as metas do open source, as metas do esforço da descentralização. E aí ele traz um ponto. Ele fala assim, ó, parece que Satoshi pré-minerou Bitcoin. Faz sentido dizer que Satoshi pré-minerou Bitcoin? Porque ele ou ela, ou eles, ou elas, ou os aliens, mineraram o primeiro Bitcoin, lançaram a rede e minerou Bitcoin em 3 de janeiro de 2009. Mas foi só em 8/1 que ele mandou um e-mail lá na lista do Cypherpunk lançando a versão 0.1 do Bitcoin. Então teve 5 dias aí de espaço entre a primeira mineração e o lançamento e a exposição ao público. Seria isso um pré-mine? Onde foram minerados uma quantidade X de Bitcoin para aquele grupo, Satoshi ou Satoshis, ele, ela, um, dois, né? Antes de anunciar ao público. Então ele traz algumas questões. E aqui ele traz um print falando, né, na lista de criptografia lá, né? Dia 1/8, anunciando o primeiro release do Bitcoin. E aqui a criação, o primeiro bloco. É só olhar lá a data do bloco 1, né, do primeiro bloco, que foi feito no dia 3. Então, entre o dia 3 e o dia 8, houveram 5 dias de mineração intensiva em que ele fez sozinho, né? Fez sozinho. Então, as questões que ele traz. Deixa eu só ver uma coisa aqui para ver se eu ainda tô dentro da lista da Riot aqui, para não tomar um ban dos caras, né? Porque já eu tô na dúvida aqui se tava dentro da lista da Riot ou não. Não quero tomar um ban. Bom, se não tava, já tô de volta. Já tô voltando aqui. E na dúvida, né? Essa música não me parece que era uma música de jogo da Riot. Não sei por que aconteceu aqui. Mas aparentemente pode ter dado ruim. Eu tô aqui falando mó cara. Mas vamos lá, voltando. Então eu tenho algumas questões. A música era boa, né? Então, eu tava curtindo a música aqui. Eu falei, mas eu tô curtindo muito essa música eu acho que não é da Riot. Acho que não é do League of Legends. Lá vou eu ser taxado de novo quando subir esse vídeo pro YouTube. Ter o vídeo inteiro desmonetizado, né? Aí tomar um strike de graça aí depois. Mas vamos lá. Então, tem algumas questões. Voltando aqui pras questões. As questões são genuínas, né? Em natureza. E eu gostaria de saber mais sobre o que os outros pensam sobre. Primeiro, as pessoas consideram, vocês, os outros consideram aí, que o Satoshi Nakamoto pré-minerou Bitcoin? Se não, qual a diferença? Legítima questão, né? Quais as principais diferenças que você vê entre pré-mine de equity e pré-mine de um token? Mais algumas questões sobre pré-mine, sobre pré-mineração. Existe algum momento apropriado para fazer pré-mine? Se tem um momento apropriado para fazer pré-mine, qual o padrão, qual o caminho para se conduzir isso? Quais os riscos de pré-mine? Quais os melhores argumentos contra o pré-mine? Eu falei, eu sei que esse tópico vai ser muito debatido entre diferentes pessoas, eu só não tô certo se tem uma resposta correta. Então, pode ser muito dependente de, cara, você está otimizando a resposta para que lado? Você está direcionando para qual perspectiva, né? No sentido de qual perspectiva que você está vendo? Eu gostaria as opiniões de todos. Todas as perspectivas são muito bem-vindas, né? E ele falou que, aí pedindo já para a galera, sabendo que vai ter paulada para tudo que é lado, eu gostaria que vocês mantivessem o nível. Ponto, né? E aí ele segue. Então ele fala assim, quando você está argumentando sobre dinheiro sólido, o pré-mine é um grande X contra o token, porque o Proof of Work garante
Garante a justiça, garante que o sistema vai ser justo, né? Bom, e aí vem as várias questões aqui, né? Sobre pre-mine, proof of stake, proof of, por que o proof of stake? E tem muitas, muitas coisas interessantes aqui. Então, eu deixo aberto também a discussão, né? Deixo aberto a discussão. Tem uma aqui que eu acho que... Essa aqui, ó. Achei. Essa aqui. Do Alex Gladstein. O Gladstein. Falamos do Gladstein agora há pouco. Aparece aqui, ó. Chief Strategy Officer, né? É, fala muito de Bitcoin. O cara tem 123 mil followers. Esse cara falou assim, olha... Olhando da perspectiva de governança... Concordo com ele. Olhando da perspectiva de governança... Um pre-mine muito grande, mais proof of stake, você tem centralização. Por quê, né? O período de pre-mine vai garantir poderes desproporcionais aos criadores de qualquer projeto que tenha token. Concordo em gênero, número e grau. Por quê? Porque se você tem um grande pre-mine, esse pre-mine é distribuído entre os criadores, entre os insiders, e aí o projeto é proof of stake, não proof of work. O que, que acontece? Proof of stake você minera como? Com moedas. É que você minera, né? O consenso se dá por quem tem mais moedas. Então, me parece que no começo do projeto e por um longo tempo do projeto, quem, num proof of stake, quem tem mais moedas, tem mais chances de validar mais blocos e ser recompensado. Logo, mais moedas geram mais moedas, causando uma centralização no projeto nos momentos muito recentes, principalmente no início. Certo? Faz todo sentido. Faz todo sentido. Aí um outro cara aqui, com outro ponto de vista, né? Um outro ponto de vista. Se você pré-minerar para testar o protocolo, para saber se o protocolo está fazendo exatamente o que você espera que faça, eu acho que essa pré-mineração é essencial. É tipo compilando o jogo e jogando ele antes de publicá-lo. Mas em cripto, o pre-mine de milhares de tokens, sabendo que eles vão ter valor, tal, logo no lançamento, tal, aí falta ética. É outro ponto de vista interessante, porque ele se relaciona diretamente ao pre-mine feito por Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto, naquela data, sabia que o Bitcoin valeria aí 60 e tantos mil dólares? Eu nem sei quanto é, 64, 65, 60... Que em reais aí dá mais ou menos 3.4 quadrilhões de reais, né? O valor do Bitcoin hoje, um Bitcoin, né? Um zintilhão de reais. Então, se você pensa assim, poxa, Satoshi Nakamoto fez o negócio, botou pra rodar, pôs em produção, tá rodando, tá testando lá, a hora que ele se sentiu confortável... Falou, caraca, a bodega tá funcionando, vou publicar. Esse tipo de pré-mineração faz sentido, não faz? Esse tipo de pré-mineração faz sentido. Deixa de ser pré-mining? Talvez não deixe de ser pré-mining. Mas talvez seja um pré-mining que faça sentido. Ainda mais se você pensar que esses blocos, essas moedas... foram mineradas e depois nunca mais foram movimentadas, né? Porque é o que Satoshi Nakamoto fez. Então, Tuco, existe testnet, mas como toda tecnologia, a gente sabe que ela não é uma ciência exata, você roda em testnet e tá tudo funcionando no ambiente de teste. Na hora que você publica em produção, tá tudo cagado. Quer um exemplo? Site da UOL ontem. A Miriam me chama
Isso era o quê? Quase meia-noite aqui, né? Mais de meia-noite aqui? Mas vamos dizer que era 6, 7 da noite aí no Brasil. Você tava entrando no site da UOL e aparecendo uma parada na tela, toda zoada, que claramente era um protótipo sendo testado no ambiente de desenvolvimento da UOL. E aí algum dedo gordo foi lá, cara, e publicou pro site em produção. Ah, estagiário. Ah, estagiário. E detalhe, o que foi publicado não funcionava. Então, o ambiente de teste não estava funcionando e foi publicado para o ambiente de produção. Ele esperava ou estava funcionando no ambiente de teste, quando foi para produção não estava. Não temos como saber, porque o que foi publicado no de produção não estava funcionando, né? Então, assim, mesmo quando é feito em testnet, cara, você só sabe se vai funcionar quando for para mainnet. Tem uma porrada de variáveis aí, até em volume de transações acontecendo que você não consegue testar, a não ser quando vai para o quente. Agora imagina na criação do Bitcoin. Quando a gente fala na criação do Bitcoin, você não tinha parâmetros. Hoje você até tem. Na época que o Bitcoin foi criado e lançado, quem que era o parâmetro? Quem mais usava? Você tinha o dev, grupo ele e ela fazendo a mineração do Bitcoin. Ah, funcionou aqui. Põe na produção, roda um pouquinho, testa. Tanto é que foram 5 dias. E aí veio a público anunciar. E depois, esses Bitcoin aí nunca mais foi movimentado. Parece que faz sentido. Aí o cara volta aqui e falou: ou potencialmente destruir as coins do pre-mine. Se o motivo do pre-mine foi para testar, por que não destruí-la e deixar rodando depois? Né? Ó, token de governança aí. Que foi o pre-mine do token de governança do bloco? A quantidade de meses que os caras já estão dando sub no canal. Já estão dando a força no canal. Recebeu, cada um que dá sub no canal, recebeu sua parcela de tokens referentes, um token por cada mês que deu sub, não consecutivos, por cada mês que deu sub no canal. É pré-mine? É uma espécie de pré-mine. É injusto? Acho que não é injusto, né? Ao invés de começar, eu poderia ter começado a DAO e falando assim: olha, tá todo mundo zerado. Daqui pra frente, quem der sub no canal e mantiver, vai ter direito a voto. Se eu fizesse isso, eu só ia conseguir começar a rodar no mês que vem, certo? Porque a galera ia minerar o primeiro mês a partir de agora. Queria começar um projeto já contabilizando a participação de quem tá ajudando o canal. É pré-mine. É um pré-mine injusto? Acho, na minha concepção, não. Ele, inclusive, tenta dar mais poder a quem ajuda mais, por mais tempo. Esse foi o critério. Quantidade de meses. Um token de bloquito DAO por mês de sub no canal. Né? Essa foi a ideia. Parece que dentro desse universo é justo. Inclusive, ah, mas o Edge tem tokens? Tenho tokens. Pela mesma quantidade de meses que o canal existe e que as pessoas têm de sub no canal. Tenho mais tokens que todo mundo? Não, a Miriam também, mesma quantidade de tokens. Ah, mas vocês são casados, então vocês têm mais tokens. Fala, cara. Aí, se tua esposa assistir o canal também e der sub e você fizer amizade com qualquer um, é a mesma coisa. Pelo menos aqui eu sei ainda que as nossas opiniões muitas vezes divergem e beleza, né? Mas uai, né? Tinha outro jeito de fazer? Aparentemente não, né? E se? Aí entra um monte de se, né? E se os filhos dos filhos? E se não sei o quê? Essa é uma maneira que eu encontrei de fazer, onde tentar ser o mais justo possível no lançamento da DAO, para que todos que colaboram com o canal se sintam
pertencentes à coisa sem quem... Ah, mas putz, eu quero ter a mesma quantidade de tokens de quem tem 6 tokens. Participa do canal, ajuda o canal aí durante 6 meses, né? Se o cara deixar de dar subir no canal durante 6 meses, porque ele abandonou, não gostou, mudou de trampo e tal, sei lá. Pode acontecer. Vamos pegar um exemplo? Diegones, cara. O Diego tava aqui super, super, dando uma baita de uma força. E aí ele teve, cara, de mudar de casa, puta caos no trabalho, tudo, não tá conseguindo acompanhar a gente mais. E aí deixou de dar sub. E aí, quem começa a dar sub agora pode ser que chegue no mesmo número de subs que ele. O canal só tem 6 meses aí, tá indo pro 7º mês, né? Então assim, existe, eu acredito que existe alguns pré-mines que tem um porquê. E uns pré-mines que são claramente pra pampar e dampar a moeda. Pode ser, Napo, a gente pode construir o white paper pela DAO e votar na Constituição. Quer ver um exemplo? Vou procurar aqui, ó. NS Constitution. É isso que a galera tá votando agora? Onde que eu vou achar? NS Ethereum. Onde que eu acho? Aqui, ó. Os caras do ENS, agora que eles estão lançando um token de governança, eles postaram lá, ó, discussão tal, proposta de constituição. Tem 5 itens, né? E estão votando na constituição. Pode votar na constituição do bloco. Isso é a regra do bloco. Por enquanto ela tá falada, né? A gente pode pôr no papel e votar em cada um dos termos da Constituição, sim, aprovado ou não aprovado. Pode funcionar, Napo. Pode funcionar. Se quiser rascunhar um começo aí, a gente discute lá no canal da DAO e aí a gente vota os itens da Constituição do bloco. Obviamente tem que ser uma coisa simples, né? Essas regras básicas, como que foi a Constituição e tal. Então eles explicam aqui, ó, o que que faz, né? O ownership não pode ser atacado. As FIIs são o mecanismo de incentivo primário para que o projeto continue funcionando. Tem que pagar FII, né? Aí fala dos fundos que vão vir pro ENS e outras coisas que eles vão construir. Como que ele vai se integrar e como que funcionam as emendas para essa Constituição. Tem que ser por maioria de votos. E por aí, né? Ó, 5 coisas super simples aqui. Se tiver uma ideia, manda lá no canal da DAO que a gente discute e a gente pode votar. Os caras estão fazendo agora, ó. Tá rolando agora isso aqui. Tá rolando agora, tá? E a galera tá discutindo lá. Super válido, super válido. Legal, né? Essa discussão. É treta. É treta. Pré-mine. Mas eu acho válido, existem pontos em que o pré-mine faz sentido, existem pontos em que o pré-mine não faz sentido. Nem todo pré-mine é mal. A gente só tem que entender o contexto. O contexto em que o pré-mine foi feito. O contexto do projeto. O que está sendo feito do projeto tem que ter um porquê. Pré-mine de zilhões só para fazer pump e dump, e quem detém esses milhões é uma pequena parcela, que são aqueles insiders que participaram no início, eu acho que não é correto. Isso deve ser combatido, né? Isso deve ser... É antiético. É antiético. Agora, pré-mine como que o Satoshi Nakamoto fez? É pré-mine. Agora os caras falam, mas o Bitcoin tem pré-mine. Pô, baixa a cabeça, teve pré-mine. Teve pré-mine. Porque tem gente na comunidade do Bitcoin que fala que o Bitcoin não teve pré-mine. Aí a perspectiva é, pré-mine é antes do projeto se tornar público, de acordo com a definição que ele colocou. Então ele contextualiza, Pompliano, o Anthony contextualiza e fala, vamos partir deste princípio de que o pré-mine são as moedas criadas antes do projeto ter sido publicizado, tá?
E aí esse é o que é considerado pré-mine. E aí começa o debate. Vale muito a pena manter esse debate e explorar esse debate a fundo entre Bitcoiners, entre Ethereans, entre Solaners e entre Aliens. Todos eles. Porque faz todo sentido. E sempre que um projeto vier, entender o papel do pré-mine no projeto. É para entender, é para funcionar o inicial do projeto? É. Não é? Por quê? Então, dentro de um contexto, o pré-mine faz sentido ou não? Beleza? Mais treta. Vamos para a última? Vamos para a última? A adoção por parte da comunidade do mercado irão dizer se é certo ou errado. Guilherme, eu acho que eu já. Eu acho que aí com essa parte eu não concordo. Sabe por quê? O mercado, ele é absolutamente insano. Vide Shiba. A gente viu aí que são pouquíssimos endereços que mantêm o controle de trilhões de Shibas, né? A gente vê a Ripple que detém controle de mais de 60% dos tokens criados do pre-mine. Squid Game, que aconteceu o dump agora, recente, teve o rug pull agora, acabou de acontecer. Né? Então a comunidade ela não tem discernimento, a comunidade em geral, não a comunidade do bloco, a comunidade do bloco, nossa, que orgulho, a comunidade do bloco sabe, né? Mas as comunidades, as pessoas, os ditos, esses, os investidores que são meros jogadores no grande cassino do universo cripto, eles estão pouco se lixando se foi pré-minerado ou não, os caras vão na hype e o papel de quem tem dinheiro. E fazer marketing para hypar mais ainda a moeda, para os incautos comprarem e eles poderem dampar e fazer sua fortuna. Assim. Tá? Então, no longo prazo, eu acho que nem no longo prazo, Guilherme, eu acho que ela não se estabiliza. Vamos falar de longo prazo? O Ethereum. O Ethereum teve um pre-mine que é o mais criticado em relação a pre-mine, né? O Ethereum é super criticado em relação ao pre-mine. E até hoje, a gente já viu que tem uma elite que determina as regras e os caminhos que o Ethereum vai, e que quando isso virar Proof of Stake, eles já vão ter mais poder ainda. Né? Já vão ter mais poder. Se eles já exercem esse poder hoje com os mineradores, falando, cara, não gostou, sai. Num futuro próximo. Esses caras vão ter mais poder ainda no Proof of Stake. E aí, a gente vem para um outro lado agora, falando do Proof of Stake, eu quero trazer um vídeo do Charles Schrem. Eita, que eu me perdi no botão tudo aqui. Livecoins, o portfólio do vizinho é sempre mais verde. Tô abrindo aqui. Do Henrique Kalashnikov. Vamos ler rapidinho? Que aí a gente vai puxar o Shrein para arrematar e para o metaverso. Então, ao mesmo tempo em que algumas moedas meme se sobressaem no mercado, mais delas apresentam perdas. As listas dos maiores ganhadores e perdedores das últimas 24 horas, fornecida pela CoinGecko, está lotada de memecoins. Ganância impera. Ótimo tópico. Motivação forte e imensidão de moedas disponíveis, algumas delas acabam surpreendendo e oferecendo retornos incríveis. Isso vale para moedas com pouco ou nenhum fundamento, como as memes. Você comprou Bitcoin no dia 1 de janeiro desse ano, você lucrou 126%. Você comprou Ether, 386%. Mas se o cara comprou Doge, teve 2.200%. Ou Solana, viu valorizar 10 mil por cento. Com isso, muitos têm tentado abandonar investimentos sólidos como Bitcoin e começar a diversificar seu portfólio a ponto de parecer um jogo de azar. Apostadores. Apostando na sua moeda escolhida entre as mais 10 mil do mercado. Será responsável pela sua aposentadoria. Shiba levou um ano para fazer o que o Bitcoin demorou 8. Enquanto o Bitcoin resolveu problemas gerais bizantinos, resolveu o double spending e levou 8 anos para partir de capitalização de 33 bilhões, Shiba levou um pouco mais de um ano, apenas com logotipo de cachorro e sem propósito algum. Apesar disso, por transformar investimentos em pequenos milhões, até bilhões de dólares, chamou a atenção de outros que não se contentam apenas com bons lucros. Eles querem a moeda que dê mais retornos, independentemente se o investimento é ruim. E aí vai lá no CoinMarketCap, no CoinGeek e vê a desgraceira, né?
Aí fala da gangorra, né? Uma sobe e desce. Pô, poderia ter ganho 10 vezes isso, não sei o que. Aí é ganância pura, né? É, os caras só querem saber a cripto valorizar 100% em dias. Tá nem aí pra descentralização. Muitos acham que conseguem sair antes de um meme cair. Pois é. É aposta, né, Thales? É aposta. Valeu por compartilhar. Valeu por compartilhar, Alma. Baita artigo bacana, fala bem disso mesmo. Muito bom. Bom, vamos lá para o último pedaço, que é esse trecho do Charles Schrem. Aqui. É treta de novo. É treta de novo, tá? Mas vamos escutar o que ele tem a falar aqui, ó. And what I've been learning from my research is that we keep like building the same things on top of each other. And I want to read a quote with you because read a quote from you to start off the show because you are concerned that our industry is going in that same direction. And your quote is a lot of these proof of stake networks today that people invest in are really just layer two applications of cloud. And we find that pretty disappointing. Blockchain shouldn't be running on Amazon Web Services. And what Olha só, vai vir o tradutor aí, vai jogar para vocês a tradução do que ele falou, tá? E basicamente é o seguinte: as pessoas, é uma coisa que eu sempre falo aqui no canal, as pessoas no futuro deveriam ser capazes de rodar os seus próprios nós e gerenciarem suas próprias chaves privadas. Essa é a meta que a gente tem que perseguir. Com as pessoas rodando seus próprios nós, potencialmente fazendo a sua própria mineração, elas vão ganhar a sua autonomia e serão soberanas com a sua vida financeira e com as suas identidades. Eu já falei do papel importante que tem blockchain e identidades descentralizadas e como eles se complementam, no meu ponto de vista, tá? Quando a gente passa para Proof of Stake de moedas que dependem de altíssimo poder computacional, mesmo para fazer a validação no Proof of Stake, são computadores super, super caros, super gigantes aí. Onde que você roda essas máquinas? Na Amazon Web Service. Então, ao invés das pessoas rodarem os nós de validação dentro das suas casas para garantir a real descentralização do blockchain, que é o caso do Bitcoin, é como o Bitcoin funciona e não se abre a mão disso no Bitcoin. Você tem outros protocolos como Solana ou mesmo o Proof of Stake do próprio Ethereum, que vai depender aí de um poder computacional monstruoso de máquinas que você não vai comprar para você ter em casa para fazer essa validação. Você não vai rodar essa validação em casa. E aí, a partir do momento que essas máquinas todas validadoras passam a ficar concentradas em data centers, e aí temos três ou quatro no mundo, né? A gente pode falar que a gente tem aí a Amazon, a gente tem a Microsoft, a gente tem a do Google, pode ter uma da IBM, uma da Oracle aí, que ninguém usa. Brincadeira, tá? Mas vamos falar as três grandes aí: Amazon, Google e Microsoft. Cara, você está centralizando toda a validação dessa criptomoeda, cara. Né? E aí é onde as máquinas podem ser confiscadas. É onde a IBM deixa, né? Que a IBM deixa o Bitcoin existir, né? A IBM deixa o Bitcoin existir. Vocês lembram, né, que eu falei? A IBM deixa o Bitcoin existir. Oh, meu Deus. Ah, vai pra IBM. Valeu por lembrar, Welber. Essa é para IBM, né? Então, assim, é o que o Charles Schrem tá falando, cara. Não faz sentido. Isso vai trazer muita centralização para essas criptomoedas baseadas em Proof of Stake, porque as pessoas não vão rodar esses supercomputadores nas suas casas só para fazer validação. Você está deturpando o sentido de descentralização, que é uma das metas perseguidas pelo Bitcoin. E pelo menos isso a gente sabe, que o Bitcoin não abre mão da descentralização, né? Então fica aí a discussão.
treta hoje, né? Então a gente finaliza a parte de tretas aqui em relação a o universo cripto. Trouxemos aí treta da centralização das moedas baseadas em Proof of Stake. Tretas entre comunidades. Tretas do pré-mine. Tretas dos governos. Tretas... Que mais? Tretas do Craig Wright. Tretas das tretas, tá? Então fica aí sexta treta. Encerrando a sexta treta, tá? Indo aqui pros metaversos. É treta também, tá? Eu vou começar com treta também. Vamos começar aqui. Eu tenho que fazer uma pausa no nosso... Nossa música. Tenho que pausar. Porque é um momento especial. Deixa eu desligar aqui as traduções aqui. Ah, não. Eu preciso das traduções. Eu trouxe as traduções aqui. Deixa eu só restartar as traduções. Porque eu preciso dela. Eu preciso dela aqui. Ela é muito importante pra gente agora. Ou vocês preferem ela só em inglês? Porque tem a tradução, cara. E eu vou te falar. O cara não para de falar. Demora pra tradução vir, tá? Ou deixo só a tradução em inglês? Beleza? Se eu deixar só a legendinha em inglês pra gente? Manda um dedão para cima aí no chat pra mim. Que aí eu deixo. Pode ser? Tá, eu vou deixar, vou tirar o blocão aqui, a tradução. Opa, o Túlio pediu tradução BR. Ah, vamos ver. Deixa eu ver se eu consigo... Eu vou deixar ela num canto aqui. Deixa eu pôr ela pro canto aqui para não atrapalhar nós. Vou diminuir só um pouquinho. Tá, para não atrapalhar, porque... E deixa aí. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos ver se vai funcionar, tá? Então, entramos agora nos metaversos. Entramos nos metaversos. Nos metaversos, obviamente, com treta. Vamos passar pelos metaversos aí pra gente poder ir pro nosso episódio de coins. Hey, and welcome to Connect. Today, we're going to talk about the metaverse. I want to share what we imagine is possible. The experiences you'll have, the creative economy we'll all build, and the technology that needs to be invented, as well as how we're going to all do this together. The basic story of technology in our lifetimes is how it's given us the power to express ourselves and experience the world with ever greater richness. Back when I started Facebook, that mostly meant text that we typed on computers. Then we all got phones with cameras, and the internet became much more visual. And recently, as connections got faster, video has become the main way that we experience content. We've gone from desktop to web to phones, from text to photos to video, but this isn't the end of the line. The next platform and medium will be even more immersive, an embodied internet where you're in the experience, not just looking at it. Ele não tá mentindo essa parte aqui ainda, tá? And you're going to be able to do almost anything you can imagine. Get together with friends and family, work, learn, play, shop, create, as well as entirely new categories that don't really fit how we think about computers or phones today. Now, since we're doing this remotely today, I figured let's make this special. So we've put together something that I think is really going to give you a feeling for what this future could be like. We believe the metaverse will be the successor to the mobile internet. We'll be able to feel present, like we're right there with people, no matter how far apart we actually are. We'll be able to express ourselves in new, joyful, completely immersive ways, and that's going to unlock a lot of amazing new experiences. When I send my parents a video of my kids, they're going to feel like they're right in the moment with us, not peering through a little window. When you play a game with your friends, you'll feel like you're right there together in a different world, not just on your computer by yourself. And when you're in a meeting in the metaverse,
It'll feel like you're right in the room together, making eye contact, having a shared sense of space, and not just looking at a grid of faces on a screen. That's what we mean by an embodied internet. Instead of looking at a screen, you're gonna be in these experiences. Everything we do online today, connecting socially, entertainment, games, work, is gonna be more natural and vivid. This isn't about spending more time on screens. It's about making the time that we already spend better. Screens just can't convey the full range of human expression and connection. They can't deliver that deep feeling of presence. But the next version of the internet can. That's what we should be working towards. Technology that's built around people and how we actually experience the world and interact with each other. That's what the metaverse is all about. Now, the best way to understand the metaverse is to experience it yourself, but it's a little tough because it doesn't fully exist yet. Some of the basic building blocks are here though, and others are starting to emerge as we speak. We're starting to get a sense of how it could all come together and what it could feel like. So today we're gonna do something a little bit different. Rather than just focusing on this year's products like a normal keynote, we're gonna talk about the future. So let's start by exploring what different kinds of metaverse experiences could feel like, starting with the most important experience of all, connecting with people. Imagine you put on your glasses or headset and you're instantly in your home space. It has parts of your physical home recreated virtually, it has things that are only possible virtually, and it has an incredibly inspiring view of whatever you find most beautiful. Hey, are you coming? Yeah, just gotta find something to wear. All right, perfect. Oh, hey, Mark. E aí, hey, what's bom? Going on? Hey, Mark. What's up, Mark? Whoa, já podemos parar. Podemos parar por aqui, né? Por quê? A gente já entendeu, então, que o metaverso do Facebook... Que o metaverso em si, tudo que ele vai trazer de benefício, a gente já entende o que são esses benefícios do metaverso. Essas interações mais próximas. Não estou interagindo através de um computador, mas eu estou lá. Eu estou presente numa sala de reuniões. Exemplos, né? Nesse tempo de 2 anos que eu e a Miriam ficamos separados, a gente fez diversas experiências para assistir filmes juntos dentro de metaversos. Lembra? A gente estava utilizando, tentou utilizar, né? Com os óculos e Android, algumas plataformas em que a gente conseguia compartilhar o vídeo que a gente estava assistindo em conjunto, assistindo da tela num cinema, né? E aí, você olha para o lado, ela estava aqui do lado, e você fala, e a pessoa está escutando o que você está falando diretamente, porque tá do seu lado ali, e você está com essa experiência de assistir alguma coisa em conjunto. Não tem o toque físico, mas tem a presença da pessoa. A gente fez essas experiências, foram 2 anos separados. A gente queria, no mínimo, assistir filmes juntos, que é uma coisa que a gente sempre fez, né? E tentar melhorar a experiência de assistirmos filmes juntos, embora estivéssemos muito separados. Então, a ideia do metaverso, muito embora seja o Zuckerberg apresentando, o que ele apresenta aqui é o que deve ser o metaverso no futuro. Obviamente, aqui a gente está falando de superproduções, neste primeiro momento. Mas um dia teremos capacidade computacional, principalmente se passarmos a utilizar essas super máquinas com super poder de processamento que estão sendo utilizadas para alguns blockchains, para Proof of Stake como Solana, para também utilizar esse poder computacional para renderizar o conteúdo metaverso, de metaverso, o 3D do metaverso. E você já trazer aquilo renderizado para sua máquina, porque malemar a gente chama de mineração de dados, né? Você precisa de alto poder computacional para minerar e renderizar. A renderização é uma espécie de processo de mineração, tá? Então, aí eles vêm para esse ambiente aqui. Floating in space? Uh-huh. Who made this place? Doidão aqui. Right? It's from a crater. I met in LA. This place is amazing. E aí tem o Zuckerberg avatar, o outro com um robô. Tem uma guria aqui e a outra voando, para mostrar as possibilidades, né?
Bom, então temos uma ideia de qual a visão do Facebook para metaverso. Eu não vou continuar com a apresentação, a gente não precisa ir mais para frente, né? Com o Zuka Avatar. O Zuka Avatar. O link do vídeo tá na mão aí. Miojo, tá no chat, tá? Link do vídeo está no chat. Tá para você aí. Bom, o governo da Islândia também trouxe a própria versão deles de metaverso. E eu tenho que compartilhar com vocês, porque isso aqui é simplesmente genial. Hi, and welcome to this very natural setting. Today, I want to talk about a revolutionary approach on how to connect our world without being super weird. Some said it's not possible. Some said it's out of reach. To them, we say it's already here. Seriously, look, it's right here. And what do we call this not so new chapter in human connectivity? The Iceland Verse. Enhanced actual reality without silly looking headsets. In our open world experience, everything is real. And has been for millions of years. It's completely immersive. With water that's wet. With humans to connect with. You're human, right? Isn't she funny? In the Iceland Verse, there's real moss you can look at, but please don't touch. It's very delicate. Skies you can see with your eyeballs. Volcanic rocks you can caress. Really big geysers you can observe from a safe distance. Birds you can watch. They're really cute, but a bit stupid. Waterfalls you can stand near, like this one, that one, this one, that one, and even this one. Horses you can ride, with hair you can touch. The Iceland Verse is a world with possibilities so endless, they'll be here forever. So join us today, or tomorrow, or whenever. We are really easygoing. Now, please, enjoy our logo. Cara, isso é simplesmente genial. Genial. Eu vi a propaganda do Iceland e eu falei, meu Deus, que maravilha montar essa pauta de metaverso com o que os caras estão fazendo. Cara, isso é genial. O vídeo é simplesmente fantástico, delicioso de assistir. E você não precisa de headsets. Já está desenvolvido e já está pronto para ser visitado. O Iceland Verse. O Iceverse. Muito boa, né? Muito boa. Bom, então continuando, né? A gente fala que para funcionar para todos, o metaverso precisa ser descentralizado. Precisa ser descentralizado. O Rodrigo mandou uma pergunta ali, ó. Ed, se você pudesse resumir de forma simples e didática sobre o que é o metaverso, como você faria? Eu faria o seguinte. Ele é como a internet que a gente já conhece, melhorando a nossa imersão, melhorando a nossa conexão, melhorando a nossa percepção das coisas. Porque ao invés de estar na frente da tela, consumindo conteúdo via um monitor, você estará imerso no conteúdo, interagindo com ele em tempo real, tá? Então é como eu estar na cadeira da minha sala, do meu escritório, trabalhando. Eu vou ter essa sensação dentro de um metaverso.
tá? E de todos os metaversos que eu já testei, já pude brincar. Até agora não tem nenhum que traz uma imersão perfeita, mas, cara, tá melhorando muito. O poder computacional que já pode ser feito com o Android é simplesmente incrível. Incrível. No nosso celular. As próximas gerações de celulares e óculos aí serão sala de guerra dos X-Men. Pois é. Pois é. Né? Então, assim, é uma coisa que vai melhorar a sua presença virtual. Ao invés de você interagir consumindo o conteúdo que está na sua frente, você vai consumir o conteúdo que estará ao seu redor. Uma interação maior entre homem e tecnologia. Perfeito, uma interação maior entre homem e tecnologia, sim. Vai melhorar a sua interação com o conteúdo. Né? Acho que a realidade aumentada é mais hype que a imersiva. Eu acho que a realidade aumentada ela vem primeiro. Eu consumi todos os conteúdos de realidade aumentada que, putz, que a galera lançou. Eu pude testar tudo o que foi tecnologia. Eu acho que a realidade aumentada vem primeiro, mas elas têm propósitos diferentes. Tem propósitos muito diferentes. A realidade aumentada é a interação do mundo real com um toque de tecnologia com mais informações. Você está enriquecendo o mundo real, né? Na imersiva, você faz parte daquele ambiente. Diego Campos, super bem-vindo, Diego Campos. Obrigado aí por chegar. Indicação do Padovan. Padovan, super querido, cara. Obrigado aí. Tamo junto, né? A imersiva precisa sempre de óculos, a aumentada não. A aumentada você pode pegar o seu celular, apontar para uma rua, para um prédio, para alguma coisa e ele te trazer mais informações sobre o prédio, por exemplo, né? Isso já é realidade aumentada. Resumiria em receber spam usando VR. Pelo metaverso do Facebook, que é fechado, com toda certeza. Pelos projetos abertos e descentralizados, eu acho improvável. Né? Mal posso esperar para chegar no nível do headset do Sword Art Online. É, porque você tem até as sensações, né? Ele te coloca como se fosse num estado de hipnose, onde você sente... então eu assisti isso, Sword Art Online e todos, eu sei do que você tá falando, Tuco. Isso é tipo o mundo do Pokémon? Aquilo lá é realidade aumentada, tá? A do Pokémon é uma realidade aumentada, onde ele enriquece, traz toques virtuais para o mundo real. Na realidade virtual, na imersiva, você está dentro de um novo universo que pode ser construído por pessoas e ter as mais diversas características. Ah, então, realidade aumentada para traduzir placa. Nossa, Nomad, eu uso direto aqui na Estônia, até para comprar coisa no mercado, às vezes. Para saber o nome, saber os ingredientes, tudo. Cara, você pega o próprio Google Translate, tem realidade aumentada, você aponta a câmera... E ele te traduz. Ele bota o texto em cima do texto atual, né? Quando eu fui para a Rússia a primeira vez, usei demais esses países estranhos aí. Países estranhos, né? Pô, puta sacanagem com a galera. Esses países diferentes para onde eu fui, né? Coreia, Japão, tal. Cara, eu usei bastante. Usei bastante, né? Eu acho que a realidade aumentada, ela já tá no nosso dia a dia. Porque a usabilidade melhorou muito. A realidade virtual tem uma questão de impacto. Ela é mais intrusiva. Você precisa colocar uma coisa, vestir um negócio e então ser apresentado a essa nova realidade. Né? Não tem chance desse metaverso do Tio Mark, não tem chance de ser grande demais e acabar centralizando a tecnologia? Alan, é justamente sobre isso a discussão, tá? E é sobre isso que eu quero comentar agora. Porque o metaverso do Facebook, o Meta agora, ele será absolutamente centralizado, onde você será exposto à propaganda,
a bolhas de informação que vai amplificar ainda mais as ideologias malucas, as bolhas de ideologia malucas que estão acontecendo. Por isso é muito importante que o metaverso seja descentralizado, que ele seja um ambiente onde qualquer pessoa possa construir, qualquer pessoa possa contribuir, que as criptomoedas terão um papel central dentro dos metaversos para você poder adquirir itens que serão convertidos em itens do mundo real, muitas das vezes, ou não, serão somente itens digitais. O papel dos NFTs, das criações dentro dos metaversos, o NFT terá um papel essencial lá dentro para provar a propriedade das coisas. Onde a gente já tem diversos metaversos baseados em terras, em terrenos, em casas, tudo isso vai ser feito dentro de metaversos e esperamos que os ambientes descentralizados ganhem muito espaço frente à corrida maluca que o Facebook vai tentar emplacar. Exatamente. Né? No metaverso vou poder brincar de luta com outro avatar? Nossa, cara, tem vários jogos aí onde você pode já brincar de luta com outros avatares e tal. No próprio Second Life a gente já podia fazer, né? Mas tem diversos, já pro Oculus, pra Android, já tem diversos esquemas aí de imersão, são metaversos, né? Onde o pessoal pode interagir um com o outro, inclusive dar um tapa na cabeça, né? Você se divide entre stream na Twitch e YouTube? O Diego colocou, então, eu faço o stream na Twitch e depois eu mando pro YouTube, em algum momento do espaço-tempo, eu faço upload para o YouTube. Então, vamos lá. Olhando para as mídias sociais entre os jovens. Para quem é jovem. Eu sei que tem jovem. Tem jovem aí que escuta a gente aqui na Twitch. Tem jovem que assiste Morning Crypto. Eu sei que tem, né? Olha só que coisa. As redes sociais favoritas do jovem são TikTok e Snapchat. Depois vem o Instagram. Depois, meu amigo, olha a parcela que o Facebook representa. Pesquisa feita com 10 mil jovens com idade média de 15 anos. Olha só. Então, se o Facebook aparentemente vai ter muita dificuldade em trazer o público mais jovem e fazer ele permanecer dentro desse universo. Porque se a gente está falando que é a criação de um universo virtual, você espera que ele tenha uma longevidade muito alta. E como trazer esse jovem para dentro do Facebook? Porque o Facebook é onde está os cringe, né? Quem é cringe tem Facebook. Jovem não tem mais Facebook. Tem no máximo Instagram. Olha lá, enquanto o pessoal não sabia que tinha Snapchat ainda, olha a expressividade do Snapchat. Pois é. Bom, tem mais informações interessantes aqui. O tamanho de mercado dos metaversos é gigantesco, tá? Tá falando de um mercado em crescimento. Já falamos na casa de bilhões. Falamos de mercado de 1,5 trilhões de dólares aí para 2030. Tá aí, virando a esquina. Tá aí, virando a esquina. Né? O crescimento dos metaversos, a gente pode ver aqui que ele vem ganhando seu espaço. Tá? Para 2024 já vai ter uma parcela interessante aqui. Aqui ele fala diferentes organizações e o formato tal do crescimento. Eu vou compartilhar com vocês esse texto. É um texto interessante aí. Mas no final das contas, a conclusão é que metaversos devem ser abertos, devem ser acessíveis, devem permitir a criação. E se você tiver que pedir licença para construir dentro de um metaverso, esse é um grande problema. E tecnologia blockchain está intimamente relacionada ao sucesso. Tecnologia blockchain, eu digo,
tanto para mineração de dados 3D, né, para renderização, quanto para descentralizar a renderização, como para criar uma economia própria lá dentro que possa ser refletida no mundo aqui fora. Tá? Então, tem um papel especial. Aí, esse artigo da Insider, que eu vou compartilhar com vocês também aí no chat nesse momento, ele traz aí seis, ele chama de seis altcoins, mas é porque o título é bait. Mas tem um cara aí, esse Mac Lorden, ele é um cara que começou a investir em cripto recentemente, é de 2017, mas ele está muito focado em metaversos. E ele trouxe a visão dele dos projetos de metaversos que ele acha que tem um futuro interessante aí para frente, né? Então vamos lá. Primeiro metaverso que ele acredita que vai ter sucesso, Star Atlas. A gente já viu sobre o Star Atlas aqui, a gente já viu sobre os preços, essas coisas, das coisas lá dentro, né? Mas a ideia é que ela seja uma organização autônoma descentralizada, que vai ter a sua moeda própria e vai ser um metaverso meio espacial com um certo nível de imersão, né? Aí ele vem falar de um segundo metaverso que chama Blocktopia, que usa uma cripto chamada Block, né? Vai precisar da moeda lá dentro para interagir dentro do metaverso e vai ter NFTs e tal. A diferença, o Star Atlas está sendo bancado aí dentro do Solana. O Blocktopia ou Blocktopia está sendo montado, construído e bancado pela Polygon, tá? O terceiro aqui que ele fala é esse aqui, ó. Eu trouxe os links também. Tem os links no texto aí para vocês, mas tem sobre eles aqui. Então, Star Atlas, Blocktopia ou Blocktopia, tá? Já estão sendo construídos um monte de coisas aqui dentro. Está sendo construído e bancado aqui, inclusive, pela própria Polygon, né? Como um metaverso descentralizado. Como assim tá com paywall? O Insider tá com paywall? Será que não é por causa do browser? É que eu tô usando o Brave, né? O Brave corta todas essas paywall besta aí. Mas, bom. Uai, pra mim abriu aqui. Eu não pago Insider não, cara. Não tô nem logado. Não tenho nem conta aqui. Mas beleza, vamos lá. Depois a gente vê aí, eu qualquer coisa te faço um print aqui e posto o PDF lá no Discord. Então ele cita Blocktopia, é um projeto que ele vê como um projeto aí futurista, né? E aqui, ó, os Blocktopians podem comprar terrenos digitais, né? Utilizando blocks e tal, você pode revender os seus terrenos são NFTs lá dentro, e pode inclusive alugar, né? Você pode fazer um lease aí para ter uma renda passiva, tá? O token estava super barato, estava 0,78 centavos no CoinMarketCap. Aí ele cita um terceiro chamado Wilder World. Esse cara, cadê? Tá aqui, ó. Ele é mais bizarrão, tá? Ele é mais bizarrão. Ele tenta criar uma coisa mais imersiva, utilizando Unreal, baseado no Ethereum. Então, esse cara aqui, ele é baseado no Ethereum. Então, a gente viu primeiro a Solana, segundo o Polygon, esse terceiro é Ethereum. E ele tenta fazer um espaço mais distópico, né? De acordo aqui. Eu não entrei nele ainda. Mas é um... Eu não sei por que pra mim aqui tá funcionando, tá, galera? Aqui tô liso. Tá? Tô liso, não sei o que aconteceu. Bom, ele fala do próximo metaverso aqui, que chama UFO Gaming. Esse UFO Gaming, obviamente, é mais de Alien, mais espaço, né? Baseado em tokens ERC721. Vai ter uma DAO que vai dar direitos, você vai comprar terras, vai ser um play to earn, você vai comprar terreno, vai alugar, vai construir tudo, né? Então, é um metaverso, como os metaversos estão sendo feitos aí,
É, com terrenos e tal, mas é uma coisa mais alienígena. Mais totalmente alienígena. Só que eles têm uma característica interessante. Ele está sendo construído para multi-chains. Olha só, os caras estão integrando aqui, cara. Binance, Cardano, Solana, Polygon, mais outras chains aí, né? Como Layer 1 e Layer 2. Essa é a promessa. É a promessa. O cara, ele fala assim, olha, né? Tem risco aí, porque o projeto começou agora, ele começou como um meme e tá se tornando mais legítimo. Então é um projeto em estágio super inicial, esse UFO Gaming, que começou como um meme e na visão dele tá se tornando mais sério. Então ele falou, ó, por isso que eu entrei aí, porque pode ser que vire uma coisa interessante, tá num estado super inicial ainda, né? E o último que ele cita chama Dark Frontiers, que é outra plataforma de game, né? A moeda usada lá é o tal do Dark. E você pode comprar terras digitais, construir, fazer stake de território, né? E que vai gerar mais Dark para você ter mais lucro. Então tá aqui esse Dark Frontiers. Metaverso também tá num momento super inicial aí, baseado em espaço também, ó. Olha os caras aqui, ó. Os caras estavam dando tiro um no outro aí, ó. De acordo com o vídeo aqui. Tá, mas esse é um metaverso que ele não é de realidade aumentada, né? Metaverso aí de realidade virtual. Olha o cara dando tiro aí no metaverso. Mas é um meta. Esse aqui vai ser um esquema mais, sei lá. Que nem esse jogo que a Amazon lançou lá, o New World, né? Então tá chegando mais um joguinho aí, Play to Earn. Você compra as coisas, faz upgrade, minera, luta, crafta as paradas do jogo e tal, né? Então você faz o merge das paradas lá, elas viram outras. Então tudo pode ser ter updates aqui. São NFTs que você vai ter. Então tá aí, 5 opções de metaversos sendo construídos baseados em blockchain. Ele nem trouxe aqui o sandbox, os outros que já estão andando, né? São só os que estão sendo falados, os que estão sendo construídos, estão chegando no mercado. E a gente vai ver aqui no Morning Crypto, assim como a gente faz com NFT, a gente vai sempre trazer alguns outros metaversos aí e olhar para eles, ver como que vai funcionar. Beleza? Então, galera, ó, 2 horas e 31, minha nossa. Vamos lá, finalmente aqui, assistir ao nosso capítulo de coins. A Aurora tá na rede da Solana? Deixa eu só acertar aqui do closed caption, que ele acabou caindo para inglês aqui, porque eu atualizei a tela e dei uma vacilada. Deixa eu só pôr para português de novo, tá? Deixa eu pôr aqui. Então, hoje, o nosso episódio de coins vai falar de o computador mundial. I'm your host, Patrick McLean, and I'll be joined by a panel of experts. Happy to be here with Dave Jevons, Eric Voorhees. We have Paul Brody, Kosala Hemachandra. I'm Nick Carter. My name is Bill Barheit. I'm Asif Herji. My name is Luke Kerner. Here today with Roger Ver, Nathaniel Popper, Alex Mashinsky. So I get to sit here today with Charles Hodgkinson. And on this episode, we will explore an evolution in the blockchain space as the rise of Bitcoin spurs the birth of Ethereum. Bitcoin is a simple network that does one thing very well. It allows anyone to exchange value over the internet in a private and secure way with no middleman making the rules or taking a piece of the pie. In this episode, we'll get the story of Ethereum, a new cryptocurrency that was first conceived in 2013, touting itself to be an improvement over the functionality of Bitcoin, the peer-to-peer currency. But the truth is, Ethereum was aspiring to be much more than that. Ethereum had its sights set on becoming a world computer.
Now imagine a super internet with many layers of skin beneath the surface. Now imagine further that one of the layers is an algorithmic artificial intelligence contract attorney that could settle a payment dispute between two human beings in a matter of minutes. Or perhaps this computer could act as the executor of your will, or could settle your insurance claims, all without any third-party human intervention. Ethereum, you see, was promising to be everything Bitcoin was and more by making any kind of transaction that takes the form of person-to-person agreements programmable. Promessa deles, né? And automatic. But unlike essa era a promessa deles. The identity of Ethereum's creators was well known, and inevitably philosophical differences and a clash of character between these creators would threaten to derail the success of this new kid on the block and its lofty aspirations. New kid on the block. We'll learn about the genesis of Ethereum. A new kid on the block. Whether or not it had the wherewithal to weather the internal storm. Can you kind of frame for the audience, like, what is Ethereum? And how is that in core ways? What are the traits that they have that are different? Yeah, so I'll explain sort of how Ethereum works. But first, you can think of Bitcoin as a blockchain that basically has one purpose, which is to be a great form of money. So you can think of it as like a dumb blockchain. And I use that in the best sense of that term. It's just trying to do one thing really well. And anything more advanced than that is very awkward to try to build on top of the Bitcoin protocol. Ethereum takes a different stance. Ethereum is trying to be a general purpose blockchain. So you can use Ethereum to build all sorts of decentralized applications, not just money, but all sorts of different financial applications. It's a trade-off, because the more complexity you add, the riskier the entire blockchain becomes. And so it is not correct to say that Ethereum is better than Bitcoin just because you can do more on it. It's a trade-off. And I think this is why these are really good compliments. Ou a pessoa não escreve nada. Has established itself as a very simple, true-to-purpose form of digital gold, and is doing a very good job with that. Ethereum is doing a very good job of being a global, decentralized, general-purpose computer where anyone can build applications and run them. So I'm glad that both exist, and I think the ecosystem is healthier for it. While Bitcoin is effectively evolving as digital gold or money for the internet, right? Ultimately, the ability to send money person to person, but also simply maintain a safe and secure and store of value that actually maintains its value, which is a novel concept, right? Ethereum is actually evolving to be what we call the world's computer. Ethereum was the idea that we could extend the programming language of Bitcoin to do anything. Now, that has a lot of challenges associated with that statement. While on the one hand, Ethereum is in many ways way more powerful than Bitcoin, right? And ultimately, I do believe it will be successful as what I call the world's computer. Bitcoin offers you some rudimentary contract types, such that you can encode specific instructions into the coins themselves, which define a set of conditions under which those coins can be spent. Ethereum goes far, far beyond that to basically add this sort of rich, expressive layer to transactions, such that you can build really complex contracts directly into the blockchain itself that can be executed sort of autonomously. So the whole idea behind Ethereum is that Bitcoin is a little limited at the base layer, and that we should add in this sort of transactional richness such that you can do a far broader set of applications than just send money back and forth. I've heard Ethereum described as like the world's largest supercomputer. Can you speak to that at all? Yeah, well, probably a supercomputer from Edge, de novo. 60s. It's a really slow supercomputer if you want to think about it that way, but for those who are familiar with, cara, like, a Twitch Turing, deu like, alguma coisa. Turing, and, like, it's a Turing complete computer, meaning you're not limited by anything. As long as you can build, or like it's logically nossa, possible to cara. Build, Ethereum is the platform to build it. Like if you, let's say, came up with, I mean, you can build Bitcoin inside. A Twitch Ethereum, tá de sacanagem de novo. Of... Três vezes seguidas. So that's how powerful Ethereum is. Putz, pior que agora eu não vou conseguir ver nada. And,
That's what makes it a computer. That's what makes it a good machine, because you can do things, you can build things. Ethereum looked at the same kind of advances that came from Bitcoin and said, that is amazing, but more things could be done. We, instead of just foi mal aí, galera. Não era para receber ADE. Não era para receber ADE. And instead of just having a single asset, we can not only can we have many assets, but we can think about how we distribute business rules and workload across those assets. So I think Ethereum was a very logical building atop of Bitcoin, but it created this programmable environment. And if you want to think about business process and how companies work together, which is a lot of what I spent many of my almost 15 years at IBM doing, you look at that and you're like, oh my gosh, finally a neutral, decentralized infrastructure where multiple companies could work together, this has got to become immensely valuable. The two best use cases that most people will understand, one is Bitcoin, which the use case there is store, to me at least, is store of value, right? Think of it as digital gold if you want to conceptualize it that way. And the other is Ethereum, which is effectively the .NET, that's too technical, sorry. It's a programming platform for crypto applications. So it's trying to be the thing that other crypto developers build their applications on top of. And it's got great traction. There's, you know, thousands of applications on it. There's billions of dollars at trade every day on it. And it's also got traction. And so that's the way you should think about it, is different crypto projects are basically different use cases. Well, when we entered, there was really just Bitcoin. And we were starting to think, okay, Bitcoin is great, but it's very computationally intensive, right? If you have a small device with a little battery on it, you can't use that. And somebody said to me, there's this guy, Vitalik, he's creating this thing called Ethereum, and it's not about money, it's more about kind of a computing infrastructure, and we just thought that was amazing. Can you kind of walk me through what you understand are like the origins of Ethereum? Like, when did they start developing it? What did that process look like? As far as I know, this is like the earliest knowledge that I have about Ethereum, is that Vitalik came up with the idea of, okay, like, I think he was already into Bitcoin when he was like 17. I think by like 17, he came up with the idea of a computer, a decentralized computer, and it can work. And at some conference, he gave a speech about it, which is amazing for a 17-year-old. So that happened. And then he met Gavin. Gavin is more of coming from like a more experience and educator. He has a PhD. So he knew exactly how to put it together and like put it into a research paper, or the yellow paper that we call it. And é verdade, o Ethereum, eles criaram o yellow paper na época do lançamento, era o yellow paper do Ethereum. Got contacted by a guy who consumed my content, Anthony DiOrio, and he said, hey, I run the Bitcoin Alliance of Canada, and I love your educational stuff you were doing on Udemy. Can we use some of that material for BAC? And I said, sure. And then we started talking almost every week. And then eventually he said, hey, a side thing. It's a very small thing. There's this kid who's 19 years old who keeps coming into my meetup groups. His name's Vitalik. And he's got this paper called Ethereum. Can you look at it and let me know if you think it's any good? I'm thinking about putting some money behind it. So I said, sure. So I looked at the paper, and it was like an overlay protocol on Primecoin. It was not like revolutionary, but I thought there was something really cool there. And I said, all right, well, what do you want to do with it? And he said, well, we're having these weekly meetings, and there's a few other people showing up. Would you like to join them? I said, okay. So it was Mihai and Vitalik. They had started Bitcoin Magazine together, so they'd been friends for a while. Amir Shatrit, who worked with Vitalik on Mastercoin and Color Coins, because I think Vitalik was doing some code for the Color Coins project, and then Anthony. So I was the fifth guy to join the meeting. And so we started having meetings and talking, and then eventually... Oh, isso é importante. Por isso que a coisa da tokenização e trazer foi a primeira... um dos primeiros use cases do Ethereum, desde a largada, desde a primeira versão do primeiro website do Ethereum, era como criar a sua própria moeda. Por quê? Colored Coins era uma das coisas que a gente fazia e era plugada no Bitcoin. E o Vitalik trabalhava com Colored Coins, né? Então, quando eu digo que o Ethereum ele surge conglomerando tudo aquilo que estava crescendo de maneira satélite ao Bitcoin, ao redor do Bitcoin, ele pegou tudo aquilo e resolveu colocar em um só protocolo, né? E aí surge o Ethereum. Então,
tudo aquilo que estava surgindo, fossem os NFTs, né? Que a gente conhece como NFT, surgindo, as Colored Coins, outros projetos crescendo ao redor do Bitcoin, foram todos incorporados no Ethereum com a capacidade de fazer esses smart contracts, de fazer tudo lá dentro, de uma maneira mais simples, né? Porque no Bitcoin era muito e continua sendo muito difícil construir essas coisas e plugar diretamente no Bitcoin. Então, ele pensou em fazer um computador mundial, onde todas as funcionalidades que estavam crescendo no ecossistema do Bitcoin estivessem concentradas em um só protocolo. Actually, Anthony said, look, we all have to meet each other. We all have to meet up and do something. So let's fly to Miami. And I said, well, when? He said, January of 2014, that's where the North American Bitcoin Conference is. I'm invited to speak. Vitalik's invited to speak. We'll announce this Ethereum thing to the world and we'll see what happens. And I said, okay. Should I get a hotel? And Anthony said, no, I'm going to rent a beach house and everybody's going to come to the beach house. We're all going to sleep together in the same place and we're going to see if we're assholes or if we like each other. And if we like each other, we'll do it. I said, okay, what do I got to lose? So I bought a ticket to Miami. I flew there. I also got a rental car. And I acted as kind of the chauffeur and chief. And I was shuttling people between the Miami airport and the beach house. I got to know that airport really well. And Joe Lubin went there and a lot of other people like Gavin Wood, who had been in the Slack channels, Skype channels, was there. Oh, Feliz. We used Slack. It was all Slack. Tamo junto. We were Slack later. And these types of things. We announced Ethereum at the North American Bitcoin Conference. Oh, Luiz FF Cavalcante aí. So many people were so excited. Ah, já tinha falado. And it became very clear that we had something real there. So we had a discussion in Miami about, well, what do we want to do with it? And I said, well, if we're going to do something, we should set up a company. And I said, well, where should we do it? So we started talking and we said, well, outside of the United States is probably a good place to do it. And my job was to kind of set up the legal corpus for Ethereum. So first off, we had to teach the lawyers what was a cryptocurrency. So I downloaded Jerry Brito's paper, Bitcoin, a Primer, because he was a law professor at Mercatus. And now he runs his, lobbying group, Coin Center. And we started from that as first principles. And deu uma fisgada, hein? Day with Luca. Deu uma fisgada no cara. Just teach him. And he'd read page after page. And we'd talk about it. And then eventually we said, he asked, well, okay, now that I understand this, how are you guys going to finance? And we said, we're going to do an ICO. We're going to go ahead and do a token offering. He said, well, what is that? I said, I have no idea. But they realized they need funding. And they did go for the pre-sale. They asked the public, hey, we need funding. This is our project. This is what we feel like blockchain can be. And if you're willing to fund us, we'll be able to make it happen. And that's basically when I got in. And I said, well, I need a really good U.S. securities lawyer. Can you refer me to somebody? He said, oh, I know a really good guy. His name is Joseph Grunfest. I said, who's that? He said, well, he used to run the Securities Exchange Commission. Okay, that's probably a pretty good guy. He probably knows what's going on. So I called up Joe, and I'll never forget this meeting. This was probably March of 2014. And I explained everything that we were thinking about doing, like this ICO idea. And I talked very fast. And so I was going through this whole thing. It was late at night for me. I drank too much coffee, going on and on and on for like 45 minutes. Mm-hmm. And I got disconnected. And so when I called him back, I said, hey, where were we? And he gave me the most beautiful 30-second summary of everything I said in 45 minutes. And he did all of this while waiting to go to a tennis game. So he was like, wearing his shorts and everything. So just a brilliant, brilliant guy. And so at the end of the whole thing, I asked him, what do you think? And he said, well, if you tilt your head to the left, it's a securities offering. If you tilt your head to the right, it's not. So I said, what should we do? And he said, well, you could ask the SEC and they won't tell you. They won't give you a no action letter. So the best thing is maybe you go to a law firm and you get a more likely than not opinion about whether it's a security or not. And I said, well, what's the downside of it? He said, well, they don't have to tell you what you want to hear. In other words, it could be a security and they'll write that in and you'll waste all your money. So we talked about it and there were a couple of different paths before us. One was to do a not-for-profit company and Que ele falou, né? Ah, conversa com mais de um escritório de advocacia e tal, né? Quando a gente foi fazer, tava pensando em fazer o ICO do Original Mind, a gente também fez a mesma coisa, foi conversar com um escritório de advocacia. Um deles no Brasil falou, não, porque vocês sabem que vocês vão ser presos, né? Então tem que preparar já essa documentação, tem não sei o que, não sei o que. Ele falou, como assim a gente sabe que vai ser preso?
É, Miriam lembra dessa reunião bizarra. Era tipo, qualquer paper, qualquer documento que os caras iam preparar era 100k. Cada documento. Eu como startup quebrada, sem dinheiro, vai pagar 100k para cada documento e os caras vieram como recomendação dos maiores escritórios de advocacia do Brasil. E a gente conversou com muitos. E, cara, todo mundo só dando contra. Todo mundo, tanto é que a gente não fez o ICO. A gente não conseguiu fazer o ICO. Até a CVM veio pra cima, né? Mas o cara mandou pra gente essa. Não, a gente tem que preparar, porque a gente vai preparar os documentos todos, porque vocês sabem que vocês vão ser presos. E aí a gente precisa já estar preparado pra tirar vocês, tal, da cadeia. Quando vocês... A Miriam colocou aí no chat, né? Ó, foram muito claros, dizendo, quando vocês forem presos, nós vamos entrar de braços dados com vocês e vamos ajudar. Olha o naipe dos advogados, cara. Melhores escritórios de advocacia do Brasil. Tá? Não era os caras querendo cobrar 100 pau aí, 100 conto pra ver paper, pra preparar legal opinion, documentação, pra cada coisa. Isso ia ser uma coisa milionária. Milionária. E aí quando a gente fala com um potencial investidor, os caras falam, pô, vai ter que pôr tudo esse dinheiro pra... Só para desembaraçar a parte legal, para depois ver se o negócio vai dar certo e tal, a gente não conseguiu levantar, nem com o investidor tradicional. Primeiro, esses que não entendiam de blockchain, não entendiam nada de blockchain. A gente tentou levantar dinheiro com eles, eles não quiseram pôr dinheiro por causa de blockchain. Quando a gente teve uma ideia do quanto precisava de dinheiro com o advogado, a gente voltou nos investidores tradicionais e falou, olha, a gente tem uma ideia maior, melhor agora, para colocar a parte legal vai precisar de tanto de dinheiro. Os caras, não, cara, risco. Zero no Brasil, a gente não conseguiu levantar dinheiro com ninguém. E aí a gente tentou fazer por conta própria, do jeito que dava, construir uma plataforma, tudo. E aí começou a saga da CVM. Do an ICO, so like a foundation and an ICO from it and fund it. And the other was to do some sort of hybrid model where we use venture capital money. We'd build it kind of like what Ripple was doing. And then once the private company had created a product, then do an ICO from a foundation to kind of distribute the token amongst everybody, or launch it like Bitcoin had launched, where it had no distribution and maybe there was a pre-mine or something. So I favored the for-profit side because we had a lot of capital interest. We had talked to Google Ventures, and right around that time, Blockstream was raising capital. And I thought for sure we could raise about $25 million with the idea we had and the traction we were getting and so forth. And the other thing is that I said, well, if we don't have a company and it's not for-profit, there's no golden handcuffs. There's no reason for people to stick around. So if you do the ICO, it's like the minute you pay people up front, they leave and they'll go do something else and compete. And there's eight founders. It's like, we'll have eight problems at some point. So we fought and fought and fought. And there was just months of meetings about the pre-mine and months of meetings about the distribution. In the meantime, I was doing some diligence with a law firm called Prior Cashman in New York to basically get that more likely than not opinion about what the security status was. And that was really deep technical legal work. And it was a tough time. So eventually it came to a head in June of 2014, and a decision had to be made. And we called it the Crypto Mozilla or the Crypto Google decision. So Mozilla is like an open source company. It's a not-for-profit. They build a browser. Google's a for-profit company, but it makes open source software like Android. So I said, let's do the Crypto Google. And other people said, let's be Crypto Mozilla. So Vitalik had to make the decision, and he made the decision to be Crypto Mozilla, and it kind of split up the business side from the tech side. The tech people took over, and the business people very quickly left. So that day, Amir and I were gone, and within just a few months, Joe Lubin was gone, and a few more months, Anthony DiOrio was gone. Mihai kind of hid in Switzerland, and the tech people around for a little bit, and they just turned on each other, and to this day, Vitalik is the last one left, and all these seven other founders are gone, and there's two cryptocurrencies that compete with Ethereum now, Gavin's Polkadot and Cardano for me. So it was a really interesting time, and it's hard to say who was right. You know, Ethereum's a $200 billion ecosystem, and they've accomplished amazing stuff, and they've grown by leaps and bounds. Would it have been better with Consensus and IOHK and Parity Labs all bundled together into one company and all of us working together? Would have been better with the configuration of Vitalik had. I guess that's one for the ages. But I was only there for 6 months, you know. And what's really sad is that the majority of my career has been not in Ethereum, doing non-Ethereum things. But yet the thing that tends to define a large chunk of my career is Ethereum. Why is it so many Bitcoin supporters don't like Ethereum?
Interessante parte da história, né? Muito interessante parte da história. So there was a sale and that, you know, there was a treasury and there was a the Ethereum Foundation which managed that treasury for a long time. Remember Bitcoin, the leader Satoshi left. He sort of left Bitcoin to its own devices and there was no initial sale of the Bitcoins. It was just released and anyone could mine them. So Bitcoin's issuance model is really different from Ethereum's. Ethereum's was much more corporate in nature, much more concentrated, and arguably Ethereum leadership and governance has still remained much more consolidated than Bitcoin governance. There's also a completely different design philosophy. Ethereum has frequent changes and updates to the protocol. They call these hard forks. Bitcoin culture development hard culture garfos really discourages na tradução. This. It's much more focused on security first. And so the two cultures could not be more different. And so you'll find more people that are in one camp or the other as opposed to people that are sort of fans of both systems because the underlying value set is dramatically different between the two. There's a term, and some people watching this might not know, so we're going to educate them. I think people say Bitcoin maximalism. It's kind of this can be a broad debate, and I think you've probably entered the arena more than once in that conversation. But can you kind of walk the audience through, in the most basic terms, what this argument is? Yeah, Bitcoin maximalism is basically the idea that Bitcoin is the only valuable digital asset, the only one that people should care about, and every single other digital asset of any kind is either a scam or completely worthless, or you should just ignore it for various reasons. So if I'm going to make their argument for them, the reason that Bitcoin maximalists exist is they believe that Bitcoin is by far the best cryptocurrency as a form of money, and therefore spending time on anything other than that is a distraction at best. They believe anything that people build on other chains can be built on Bitcoin eventually, and so why build these other chains? And to their credit, they rightly point out that a lot of the other projects are stupid or scammy, and they're correct about that. A lot of them are. Are you surprised by that reaction? Like, because this community seems to, you know... Tretas, né? Falamos dessas tretas agora mais cedo. Falamos dessas tretas ainda hoje. It's bothered me a lot. Sexta treta. Because I see this infighting among these crypto tribes, and I think it's really unhealthy. But it really is just, I think, a part of human nature. Like tribalism generally is a part of human nature. And you see this expressed throughout society when it comes to like people and their sports teams, you know, and they'll get like really intense about their sports team being the best one and every other team being bad. Or you'll see it in politics where, you know, someone's political party is all great and the other side is a total villain and enemy. You see this in religion. And that's just part of humanity. I think that's how humans evolved. But I would hope that people can be reflective enough to realize that even though that is a tendency of humans, that you shouldn't be like that. You should generally assess things on their own merits, and there is generally nuance. It's rarely the case that one thing is perfect and good and another thing is a villain or evil. It's a very simplistic way to view the world. So I hate to see that seeping into parts of the Bitcoin community. I guess, what are the core arguments they're using against Ethereum? And, you know, do you view those things as growing pains? One of the core arguments that they make, the maximalists make against Ethereum, is that they say it's not decentralized. They say Bitcoin is the only decentralized blockchain. Nothing else is decentralized. This is a silly thing to say because decentralization is not a black and white thing. It's a spectrum. Things become more or less decentralized. Bitcoin has become more decentralized than it used to be. Ethereum has become more decentralized than it used to be. So these things exist on a scale. And when you can't measure decentralization with any clear metric, it's very easy to just dismiss a project you don't like by saying it's not decentralized. Empirically, Ethereum is decentralized. No one can turn it off. No one can make a unilateral decision to change the rules. It's just a different model than how Bitcoin works, but it's still a decentralized model. The first version of a decentralized... Eu concordo com ele, né? Eu acho que eu concordo com ele. O Ethereum é descentralizado de um modo diferente do Bitcoin. Mas ele é descentralizado.
Eu acho que o Proof of Stake, é uma opinião minha, vai trazer uma concentração maior para quem tem mais poder. Centralizado não vai ser. Agora, se pensar do ponto de vista de infraestrutura para comportar o Ethereum rodando, a gente já sabe que vão ser data centers. 3 ou 4 data centers no máximo, né? Então, você está olhando descentralização por qual perspectiva? Qual o seu ponto de partida? Você está olhando do ponto de vista de código? Me parece que é bastante descentralizado. Tem muita gente mexendo em código e diversas coisas diferentes para fazer o protocolo funcionar. Em número de nós, me parece que hoje a mineração é bastante descentralizada, com proof of, hoje, né? Com proof of work, muitas pessoas e instituições rodando nós e tal. Me parece. É mais descentralizado que o Bitcoin? Não. Não é porque o Bitcoin é mais descentralizado que as outras não são. Mas ela é mais o Ethereum hoje é mais descentralizado do que era antes. É muito mais difícil de acontecer o que aconteceu com a DAO, onde a decisão do Vitalik, a influência dele junto aos mineradores em mudar o protocolo vai acontecer de novo. Não é tão simples assim, né? Com o Bitcoin a gente já viu também que decisões foram tomadas, inclusive por meios offline, off-chain, para se alterar a história de algo de ruim que havia acontecido. No caso do Bitcoin foi técnico, no caso do Ethereum foi para resgatar fundos de um programa mal sucedido, né? Que acharam uma maneira de hackear. Mas, então, qual a sua perspectiva? Qual o seu ponto de partida para falar que o protocolo é descentralizado e o outro não é? Tudo depende realmente de pontos de vista, perspectivas. A gente pode estar falando da mesma coisa, de perspectivas diferentes e os dois estarem certos ou errados ao mesmo tempo. Centralized system that was successful actually predates Bitcoin. It was called BitTorrent. Still runs today because there's no off switch. The litmus test for decentralization is, does something have an off switch? Meaning, if a government is motivated, can they shut it off? You cannot shut off BitTorrent. The record labels tried. Once they realized they couldn't shut it off, in their infinite stupidity, they started suing consumers who were using the BitTorrent service to share music with each other. That was... Isso é verdade. Olha só, o caso do BitTorrent é um baita de um exemplo. Conseguiram desligar o BitTorrent? Tentaram. Tentaram muito. Não conseguiram. O que, que fizeram? Começaram a processar as pessoas que compartilhavam. Teve uma das plataformas de apps que um dos apps de compartilhamento de torrent cedeu para o governo, porque era uma empresa, eu não lembro o nome agora, mas cedeu os dados de quem estava compartilhando arquivos de torrent. E aí a indústria de mídia foi bater na casa das pessoas e falar assim, você está sendo processado porque você compartilhou um conteúdo de mídia que não era seu. Isso aconteceu recente, faz poucos anos atrás. Foi uma má ideia, porque then everybody hated the music labels even more than they did before. It just proves that decentralization is sending a clear message that when it works and there's no off switch, the people are ultimately in charge. That's what's so powerful about the decentralization movement. What we're about is creating an ecosystem, not one that we control, but decentralized ecosystem where people can own and monetize their data if they want to. And I think even how we think about data and slice and dice it, like if you think about your DNA as being part of your data, não, desse pra tá certo. Use VPN. Very valuable to lots of people who could actually be ensured that it's anonymized. You could before they get it, but now as part of a study of DNA, you know, is valuable to lots of different medical researchers. And so why wouldn't you want to sell it and monetize it? You know, and if you don't, that's fine too. But, you know, it's about, I think, giving people an opportunity to make money from their data and get compensated for it, instead of today their data is being used, but they don't know about it and they're not compensated for it. A big part of the power of blockchains is that they're decentralized. They're genuinely decentralized. And when something is genuinely decentralized, you never have to worry that you will wake up one morning as a business and discover that you're just a minor player in somebody else's ecosystem. So think about what's happened to, say, taxi companies in the world of ride sharing. Taxi companies used to make money from being taxi companies, and now they're entirely at the mercy of a small number of very big companies in this space, right? And those companies can change the rules because they control those private networks. That's a scary thing for a lot of companies, and so they shouldn't want to sign up for a private network.
Now, that leads you to another interesting problem, which is, okay, if I don't want to sign up for somebody else's private network, should I start my own? Well, everyone tries to do that, and it turns out that doesn't work either, because for every one person who's willing to join somebody else's network, it turns out that two other people started a private blockchain, which is also completely pointless. What's the point of having a network if you can't get anybody to join it? So in the end, the only type of blockchain that's really worth having is a public blockchain. The other thing that has surprised me is that I thought... Nathaniel Popper, direto da sauna. ...of Bitcoin. I thought the fact that you could take this open source software and create your own currency, I thought that would diminish the significance of Bitcoin, because I thought that if you could just create your own new Bitcoin or currency, the allure of Bitcoin itself would diminish over time because it would have all these competitors and people would put money into those other ones. But as it's happened, people put money into all these competitors and then they put even more money into Bitcoin. And I thought that was going to hurt Bitcoin. Ethereum is amazing, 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 amazing tool for the entire world. And we've seen this fantastic new ecosystem develop on top of Ethereum. One of the big things that really got Ethereum Vogo Sunga Vermelho thing. And basically what that did is it allowed any investor anywhere in the world to be able to invest in any entrepreneur anywhere in the world. And there was nothing that any politician could do to stop it or block it or control that in any way. So that was an unleashing of this huge amount of additional economic freedom in the form of this economic tool on top of Ethereum to enable that. It was fantastic for the entire world. But one story that a lot of people probably won't realize is that Vitalik Buterin, the creator of Ethereum, wanted to build all of that on top of Bitcoin. And all of those tools would have been built on top of Bitcoin if not for Blockstream and Bitcoin Core limiting the block size to 1 megabyte. And so Vitalik looked at Ethereum and saw the arguments going on over the one block size limit. And he said, well, I guess I won't build Ethereum on top of Bitcoin. I'll start my own chain, which actually is kind of a good thing, right? Now we have thousands of different cryptocurrency chains where people can build all sorts of products. And Ethereum has launched all sorts of things on top of Ethereum. And now there's all sorts of Ethereum clones out there as well. You have the Binance Smart Chain and Tron and this and that. There's a whole bunch of them out there competing for share in the market. So cryptocurrencies as a whole now are more decentralized because you have all of these things out there. And so I'm glad to say, I bought a bunch of Ethereum early on as well, and I'm a big fan of Ethereum. And I'm curious your take on this. Isso é verdade. O Ethereum, as primeiras ideias do Ethereum é que fosse construído em cima do próprio Bitcoin. Mas, como eu disse, o Bitcoin tem diversas limitações em relação aos scripts e tal. Na época, o Vitalik trabalhou com as Colored Coins, ele com certeza sabia. No Bitcoin, para a Colored Coin funcionar, ela utilizava um campo, que é o campo chamado Upper Return, inicialmente. Esse campo tinha 80 bytes. Tá? Então você fazia múltiplas transações no Bitcoin para poder, utilizando esse campo, que é um campo de observação, e aí você recupera as informações desse campo de observação, basicamente. Em certo momento, foi definido pelos desenvolvedores lá que esse campo estava sendo utilizado para spam. Então, reduziram o tamanho do campo do Upper Return de 80 para 40 bytes. Limitou muito o uso. A Colored Coins, para continuar existindo, ela utilizou uma outra maneira, o protocolo do Bitcoin. Ela utilizou o espaço para as wallets multisig. Hoje, uma wallet multisig, você tinha um espaço lá de 500 e poucos bytes lá dentro, para poder trabalhar com a multisig, para poder conter ela contém as assinaturas, chaves públicas e tal, mas você poderia utilizar ela para outra coisa. Então, você pegava aquele script, ao invés de 40 bytes, utilizando das multisigs, eu não lembro exatamente, eu acho que era 500 e poucos bytes de espaço. Então, você conseguia pôr mais informação, fazer menos transações, e as Colored Coins poderiam existir dentro do Bitcoin. Mas para o Vitalik fazer o que ele estava querendo, era pouco espaço ainda. Não dava, ficava muito lento, é muito complexo colocar muito complexo colocar as Colored Coins de pé, utilizando, porque é toda uma maracutaia que você fazia dentro do bloco, dentro do espaço da transação, para que pudesse comportar uma Colored Coin. E se para colocar mais coisas, então? Fazer smart contracts mais complexos. Os scripts do Bitcoin permitem você fazer bastante coisa. Mas ele é muito limitado. Né? E a ideia do Vitalik, desde o início, era
trazer mais poder que as pessoas pudessem fazer aplicações com uma linguagem de programação, inclusive, em cima da coisa e tal. E precisava de mais espaço. Na verdade, precisava de mais flexibilidade nesse espaço. E o Bitcoin, ele continuou da forma que ele estava. Então, por causa disso, opta-se por fazer uma nova chain e aí surge o Ethereum como uma chain à parte. Like, have you been impressed by the and I guess we'll pick Ethereum for now, but have you been impressed by that community and how far they've driven these initiatives? I've been incredibly impressed overall with the Ethereum community. I would say if there's one thing that we had a challenge with early on, it's that many of the developers in this community didn't understand how important Boa, Manuel. Manuel montou uma DAO. Ah, legal. I think they definitely understand that now. Sucesso aí. What I really appreciated is I've engaged with the Ethereum community a lot in, you know, at DevCon, on Reddit forums, and I used to be kind of nervous about going on Reddit. It kind of had this reputation as like, they're just gonna eat you alive. But actually what I found was, especially in the Ethereum Finance forum on Reddit and the Ethereum forums, people ask really smart questions. They understand the technology extraordinarily well. They have really good suggestions. It's a community of experts who are passionate about kind of building something. And I think the Ethereum community especially has been incredibly constructive and is full of some just remarkably smart people. From what I understand, there's 10,000 plus developers have contributed to Ethereum. Yeah, and it's only growing. So Ethereum, I feel like that's the whole purpose of decentralization, creating decentralized blockchains, because everyone has to know what's happening. And if you create a blockchain that is not open, no one can know, like, okay, why is it controlled by someone else? Or like, what's actually happening behind the code? Like, no one can see that, but like, that's not the case with Ethereum or any of the, I think majority of the blockchains out there is open source. So that's because it goes back to the core principle of everyone has to know what's happening and everyone controls the network. So power to the people, basically. And yeah, so just like you said, 10,000 plus developers and growing, and developers are constantly contributing. And I have no doubt in saying this, and majority of the developers, or like at least good chunk of the developers out of that 10,000 contributed for free because of the same principle, because people want to see Ethereum grow, because they want to contribute, they want to see how it goes to the next level, how we can help. And even myself contributed to main like get code multiple times over the years. Even though like it's obviously, I mean, not paid or anything, I just saw a problem and I wanted to fix it. And the easiest way to fix it, even though I know the core developers, like the actual developers of CoEthereum, the easiest way to fix a problem is not like getting on a call or like sending them a message and telling them the problem. Go fix it yourself, because I know how to code, so I can go do that. Because these systems are decentralized, the coordination can be very difficult. There's no one that is in charge of Bitcoin. There's no one that is in charge of Ethereum. The creator of Ethereum, Vitalik, has a lot of influence, but he can't unilaterally change things in the system. And because of that, you get a very interesting dynamic of how disparate parties in all places of the world, many of whom have never met or who don't know or trust each other, how they actually figure out what to do with the system. And it's a beautiful example of spontaneous order, where you end up having rules and process and structure, even though there is no top-down governing mandate or authority. And this is very different than how any kind of central bank currency would work, where someone is in charge of it and the rules are whatever that person or group says it is. So it's a messier process, but it's also one which is far less susceptible to corruption and is one in which anyone in the world can get involved in and influence and participate with. It is amazing to see that somebody can build a new protocol or a new smart contract in their bedroom, launch it overnight, and basically hundreds of millions of dollars jump into that to either create yield or consume yield. And so it's definitely something that is great to see. Again, all these projects are relying on many Lego pieces that have been built
across the last 12 years. For example, without Bitcoin or Ethereum or smart contracts, none of that could come to be. But it's not new. Like if you look at, for example, WhatsApp, I think they had something like 11 employees. Tá precisando de um Red Bull mesmo, esse cara, né? Ou um chá preto. For $20 billion. And they had close to a billion users. And now they have over 2 billion users, right? So when you have the infrastructure already built, you don't really need that much to innovate on top of it, right? You can create apps. Então, aperta o botão do power e segura. Distributed apps with not that much work. And what matters is the idea. What matters is that seed that changes everything, changes how you issue loans, changes how you transact or exchange tokens. And that's the rapid innovation that we're seeing in DeFi that is not happening in traditional finance. So that's really the opportunity. The opportunity is to invent these new Nossa, que aconteceu com a tradução, Google morreu? Que é isso, YouTube? Using intermediaries and governments and regulators and contracts the way we did for the last 700 years of banking. The problem was when Ethereum first came out, it was difficult. Like no one was able to do anything in Até a legenda cansou com o cara falando. But I already had the knowledge, like a deep understanding of how it's working. So when I saw these problems that people are having, average people are having, of like transacting Ethereum, sending these tokens or whatever, I wanted to help them out. So I created, like 2 weeks into the mainnet launch, I created a website called My Ether Wallet to help out these people. Basically, only thing that I was able to do is creating a wallet and sending Ether to another person. And immediately it got traction, people were thankful, people were grateful, they wanted it to have more features. And that's basically the beginning of My Ether Wallet. Now it's the leading wallet interface in Ethereum space, basically the nexus point in transacting Ether and Ethereum, anything in Ethereum ecosystem. And so now I'm the founder and CEO of My Ether Wallet, and that's what I've been doing for the past 5-6 years. How are you seeing the speed of development there, and maybe say from 3 years ago to 2 years ago to in the last year? So there's a very predictable pattern that's emerging in blockchain that is, I think, is repeating itself from what we saw at the internet in general and the cloud, right? The first phase is slow and painful. And when you survey their results, you think, wow, this is lame, right? This is worse. The blockchain version of this is worse than the offline. Já usei muito a Mil. De vez em quando ainda uso. Ela salva a vida de vez em quando. Tem um monte de wallet que não funciona as coisas. Você vai para a Mil, tá funcionando. Right, onto my hard drive, and then the hard drive crashed. And I thought, this is insane. Why am I doing this, right? We're doing this for the love of the technology, because it's certainly not more convenient than what I had before. It's the same with blockchain or any other system. The first version, it's slow, it's difficult, and it doesn't seem to work very well. And by the way, that was true for early smartphones as well, right? You got this like gigantic brick, it was incredibly expensive, and it was barely functional. And the miracle of this is you start with these basic building blocks. And the first version is really Ethereum clunky. Hoje é um celular tijolão. Okay. And then é isso aí. We start doing really cool stuff, right? At first, you just have a Lego Nossa, block, Fábio. Like a smart contract that defines an asset. But then those assets become interchangeable, and all of a sudden you wake up one morning and you discover not only do you have smart contracts Isso that é? Define assets, but you have smart contracts that run on top Eu não of sei those que that do things tá like pequena. Eu tava falando com loans, você, a legenda pay pequena. Interest, or allow deposit, or give insurance. And then you can start to mix up even those Lego blocks, which is, okay, if I can have a smart contract that pays loans and I, you know, pays interest on assets, and I can have multiple of those services, then I can create something called yield farming, where it'll move my assets to the best return every month or every week. So all of a sudden, you start with something that seems slow and clumsy, you get to something that seems pretty good, and before you know it, you have something that is much better than you could have possibly imagined in the prior existence. With Ethereum, you can actually run programs anywhere in the internet and not actually know where the program is running.
And these programs, we now actually call them smart contracts. And they're smart in the sense that once they're out there on the internet, they automatically run and you simply can't stop them. Can your supply chain system be an identity system? Can it be a voter registration system? Can it be a property system? Can it be a payment system? Can it be a credit system? Can it be an insurance system? Can we do our fertilizer vouchers on this? Et cetera, et cetera, et cetera, and so forth. And what's so cool is our industry does all of that. When you talk about a blockchain, it's just this immutable ledger that's timestamped and auditable and it's irreversible. So it does not care about what you put in it. It can be an identity, it can be money, it can be a coffee bean, it can be a donkey, it doesn't matter. And then you have a business logic that sits on top of it, and that solves a particular problem. And if you have smart contracts, you can program all of that up, just like when JavaScript came to the web browser and you create a web application or a cell phone application. You can now do the same thing. So voting is not a system, it's an app. Money is not a system, it's not a central bank, it's an app. Property is not a system, it's an app that runs in this common infrastructure that's now interoperable with America's system. So you might not have even designed it or thought about that, but because you have that standard, the money you issue for your farmers, for your fertilizer voucher is understandable in Seattle, isn't understandable elsewhere. And you might have not wanted that, but now because it's there, your user is going to take advantage of that. The reason it's hard to talk about Ethereum is because even Ethereans, you know, the builders and the fans of this network, didn't really know what it was good for the longest time. It's been around for 5 years, and it's sort of only in the last year that people figured out what it's really suitable for. And the main thing is these hard-coded, more complex financial contracts, derivatives, insurance, swaps, options, things like that. Basically, contracts that can be transmitted into code and deployed on the blockchain such that users interface against an algorithm instead of facing off against an investment bank or a law firm where, you know, these contracts are typically drafted up. And so that's sort of what it's good for today. It could be a number of things in the future. Mm-hmm. See, the primary thing Ethereum is good for is this sort of decentralized finance concept, which has really taken over. But at inception, olha lá, o Ethereum está muito claro que é muito bom para descentralizar as finanças. Just a sort of organic process of discovery, basically. Pois é. What is this new revolution of DeFi and what exactly is it and the product offerings that fall underneath? Ih, será que a legenda vai diminuir there, mais agora? There are many definitions and it's a spectrum. It's not really one company or one definition because there are purists who basically believe that DeFi is only something that is runs on a smart contract, no human is touching it, it's a DAO with an autonomous machine and so on and so on. But I believe that anything that is not traditional finance, right, that is not falling into like, a double entry accounting system. Nossa, o cara quase dormiu. Making all the decisions for you. Anything that is not that, anything that is a triple entry accounting is DeFi, right? Because basically 99% of the population, you know, if there's 7.8 billion people on the planet, 7.79 billion of them cannot do DeFi. They don't know how to manage keys. They don't know how to farm. They wouldn't know where to go. They don't know the difference between a private key and a public key. Trabalhando para isso. They're just going to lose their money. Also, they don't have enough to even cover for the gas fees. Right, so aggregating all of them, giving them a platform that they can use that looks just like their bank app or just looks just like some other app that they're using is a much better way to bring those people and get them on the bridge from traditional finance into DeFi. So, you know, when I created Voice of IP, one of the largest challenges was to hide all the complexity of TCP/IP and UDP and all of the networking that you need to do to actually establish a voice call over the internet. And like right now we're speaking, we're using VoIP and you don't have to know anything about these protocols. You don't even know, all you do is click on my image on the invite and magically we can sit and talk for 24 hours. Posso buscar qualquer so dia informação TBG, mas é melhor colocar lá na DAO para votar. Is, store value. Tem algumas pautas lá sendo votadas já. Those are the three things we need to deliver to the customers and hide away
all of the complexities that is involved with the blockchain and the ledger and smart contracts and so on. So for me, DeFi is a much broader definition than for most. And again, CeFi or centralized finance and DeFi are two sides of the same coin. And basically, we believe that building bridges between traditional finance and DeFi is our job. It's not about just creating stuff inside the DeFi environment and making that available to the OGs or to the people who got there first. If we don't bring billions of people across that bridge with all their capital, our own coins are not going to increase value. So that is why we have one leg in centralized finance and one leg in decentralized finance. Aí eu troquei para 150, voltei para 100, voltou normal. Do you think will change or continue to evolve? I think what you're going to see is the evolution of DeFi, for sure. There's a long way to go in that. It's an amazing experiment. There's a lot of cool products out there. It's amazing. That said, there's a lot of problems with it as well, so that has to grow up. Whether it's soft maturity models, meaning like, I don't want to invest in some DeFi product, you know, when I could be a new investor or a very experienced one. And it goes boom because it had a security problem and somebody stole all the stuff out of it. Right? I don't want to have that. So there has to be software maturity models. I think there has to be some form of potentially know your customer in it. And we're seeing glimpses of that. But I think DeFi will become a huge product for people. I'm hearing from banks that want to offer their retail banking customers, so you know, anyone who's got $2,000 in their bank account, the ability to access crypto funds, store them safely, and then put them into verified DeFi projects and, you know, earn interest on them. I can earn 4% interest, I could stake, et cetera, and have them in a safe manner that allows everyone, mom, pop, brother, sister, to get access to those products. So that's what I'm seeing. That's changing the world. And I think in 4 years, you're going to see that across many of the major banks in the world, most of the major brokerages, obviously all the small. Também acredito que em questão de anos aí, os bancos vão todos se preocupar em oferecer opções em DeFi. So I see a bright future over the next 4 years. I use Ethereum basically daily as well, but Ethereum at the moment is having scaling issues for technological reasons. Bitcoin is having scaling issues for social reasons, but I'm a fan of absolutely anything out there that works. And Ethereum has been a fantastic tool that's enabled all sorts of fantastic things all over the world. And that's why I'm a big giant Ethereum fan and an Ethereum holder and user as well. I use Ethereum daily in my business. So I just want to kind of give the audience in the most simple terms. And can you define what proof of work is and what is going to become proof of stake? Yeah, proof of work and proof of stake. So Bitcoin uses a proof of work system. This means that the miners who are basically processing and validating the transactions are using an intense amount of computational resources to find a solution to a certain math problem, and whoever finds that first gets the privilege of making the next Bitcoin block. It's a tremendous amount of energy that goes into this process, and that's why it's called proof of work, because you actually have machines doing work to prove that you have committed resources to making the system trustworthy. Some people, not including myself, have a problem with that for environmental reasons. They believe that that consumption of energy is a waste. Personally, I think that consuming energy to create the most important monetary standard for the world is a pretty good use of energy. Exactly. Even if it's not the most perfectly efficient. And so some people have gotten very excited about an alternative, which is called proof of stake. In proof of stake, instead of the miners putting up work or energy to prove that they are acting in a good way, you put up the token or the asset of the system itself. So instead of having a bunch of servers, you have a bunch of coins of the asset and you stake those. It's basically your skin in the game. And if you've staked those assets, then you get, you know, part of the right to approve the transactions that are happening in the system. These two systems both have some trade-offs. I think both are legitimate in certain ways. Proof of work is definitely the more conservative way to do it. And Ethereum is moving to proof of stake. So it started as proof of work. Today is still proof of work. But Ethereum will be moving to a proof of stake system. This is a very highly risky move,
for them to do. But if they do, it'll be a material difference between Bitcoin and Ethereum, that they will have different algorithms for how they find consensus. Proof of stake is just a fancy way of saying they who have the most financial resources have political control over the system. So people posit proof of stake. Adorei, né? Aqueles que têm mais recursos financeiros têm mais poder político sobre a rede, né? It's sort of a upgrade over proof of work or an alternative to proof of work. It's actually just the way the current system works. We live in a proof of stake system where if you have lots of money, you can influence politics, right? You can donate to political campaigns and then achieve favorable political outcomes. Proof of stake is the exact same thing. So saying proof of stake is going to solve proof of work Exatamente. Doesn't make any sense, because proof of work is the economic system that allows you to have no leaders. To switch to proof of stake is just to say, okay, we're going to elect leaders and we're going to entrust them with the safety of this system. But you haven't solved anything by doing that. You've just gone back to the old system. So I totally reject this portrayal of proof of stake as an alternative or an upgrade to proof of work. Proof of stake is regressive. That takes us back to the way these financial consortia used to work. SWIFT and Visa, you know, these are consortiums, right? Where, you know, you have corporates and various foundations that run them. That's not a free and open system like Bitcoin based on proof of work, where there is no one that's in control of that system. So I don't see them as actually Falamos disso hoje. The same kind of thing. Tretas, tretas Bitcoin no Morning Crypto. The first generation, and really the problem that they were trying to solve with Bitcoin was this idea of a decentralized system to push value around. It's like email for money. So you have this concept of a Bitcoin, and I can set a Bitcoin anywhere in the world to anybody. Very easy, just click a button. The problem with Bitcoin is it doesn't really do much more than that. You can't do pull payments. You can't have things that are not Bitcoin in the system. You can't program stuff, and you can't do contingent transactions, like if you mow my lawn, then I pay you Bitcoin, this type of stuff. So it's kind of blind, deaf, and dumb in that respect. So it kind of begs another generation. And it's kind of like when JavaScript came to the web browser. Before that, you had these pretty static websites. Maybe you'd have like GIF flames or something, but you couldn't do YouTube. You couldn't do Facebook. You couldn't do real interactive great experiences. Then JavaScript comes to the browser, and then suddenly everything changes. You have programmability. You can do all this crazy stuff. E-commerce is possible. Huzzah. Well, similarly, when a programming language comes to a blockchain, case of Ethereum, the second generation, then you could do ICOs, and you could issue tokens, and you could do DeFi, and you could do STOs, and you can do all this stuff. The problem is it doesn't scale. The systems are replicated, so you can't go from 1,000 users to 1,000,000 to 1,000,000,000 users and expect the system to still perform. Second, it's not interoperable. So there's over 8,000 blockchains in the cryptocurrency space, plus the legacy financial system. Could you imagine how bad Wi-Fi would be if it only worked with your device? So, you know, only Apple routers work with iPhones. Eu tô adorando esse DeFi aqui, Despa, também. Tô na mesma página que tu, cara. Oh, well, is the innovation blockchain technology, or can we take this blockchain technology and build other things with it? We don't have general purpose tools for everything. A shovel is only good at certain things, and same with a tank. A blockchain is very, very, very narrowly defined as being good. Vou passar a usar DeFi para tudo. It's a very narrow surface area, just like a shovel is only useful for one thing. And so when people say, oh, I think I can build other things with this blockchain technology, yes, you can, but it is sort of you're going outside the parameters of how it was originally built and conceptualized, and that introduces a lot of other variables to it. I want to process 1,000,000 transactions per second. I can only do that if I have like a big bank server, which means that someone centrally controls it. So there's different design parameters that you can tweak with blockchain technology to add innovation to it. More transactions per second, smart contracts, or more permissive smart contracts. But each one of those has a trade-off. And most of these protocols aren't genuine with describing the trade-off that they're making. They're like, look, we improved Bitcoin. It's like, well, you didn't improve it or damage it. You created a new version of it or a different version of it, but you sacrifice this for that. And they'll almost never tell you about what they sacrificed, and what they typically sacrifice is decentralization. Which is better, Bitcoin or Ethereum? It's like saying which one is better, water or air, right? Ultimately, we need both, but for different reasons, right? Ultimately, to live, we need both. But
we need a digital gold, in my opinion, because we need a stable store of value. We can no longer trust governments to manage the money supply effectively and responsibly, right? But at the same time, we want a decentralized world. We've seen what happens when Twitter and Facebook and other social media services either advertently or inadvertently interfere with elections or you know, others can abuse their system Totalmente. To interfere with elections. That's why I think there's going to be a massive movement towards what we call decentralization. I believe the future is decentralized. You can't have decentralization without something like Ethereum to run all of these services on. Boa. Now that we see what is possible as people can design and launch their own coin, our next episode will explore how innovation goes up against hype. Boa, Tan. Gostei, gostei. Gostei, gostei. Muito bom o episódio de hoje. Trouxe bastante esclarecimentos aí em relação ao papel do Ethereum, né? Acho que eu sempre venho falando disso, né? Eu sempre dou esse... Assim, são coisas diferentes. A gente não tem que brigar pela existência de uma ou pela outra. Os focos são absolutamente diferentes e ele sintetizou. O que é melhor, ar ou água? Né? O que é melhor, ar ou água? Me, acenda essa luz pra mim, por favor. Tô com uma questãozinha aqui de iluminação. Já é praticamente noite, são 4h27 na Estônia. E a luz caiu consideravelmente. Eu tava vendo aqui, já tava super lento. Ah, olha lá. Usando o moletom do bloco. Olha lá, vazou o moletom do bloco. Vazou o moletom do bloco, né? São tecnologias diferentes para fins diferentes. Uma não compete com a outra. Quem acha que compete tá só gastando energia à toa, né? À toa. Tem espaço para os dois e tem espaço para alguns outros ainda, com algumas iniciativas que estão acontecendo, né? Acredito muito. Bom, galera, indo para os últimos momentos do nosso Morning Crypto de hoje, né? Do nosso Morning Crypto de hoje, para as apostas. Vamos ver como que vai estar o valor da moeda. Deixa eu tô abrindo aqui, ó. A gente falou sobre metaversos, né? Metaversos ganhando espaço e tal. Vamos ver aí como que vai estar o valor da Polis na próxima semana, no próximo Morning Crypto. Polis da Star Atlas. Ó, ela tá com uma valorização neste momento de 0,01%. Então eu vou pegar aqui, ó. Polis estará positiva ou negativa no próximo programa. A Polis é a moeda, uma das moedas do Star Atlas. Tá aberto, já tá aí para vocês, tá? Então tá aberto, já tá no chat. Segundo, para encerrar, vamos fazer o sorteio de nada mais, nada menos que 10 mil sats. Para quem conseguiu ficar até o final do Morning Crypto episódio 120, teremos o sorteio aqui de 10 mil sats para comemorar o episódio 120. É episódio para carambas. São muitos, muitos episódios, né? Então, galera, vamos lá, ó. Aqui pro sorteio temos 42 participantes, num total de 268 bilhetes adquiridos, tá? Vou deixar ainda alguns segundos para que você possa adquirir o seu bilhete para o sorteio de 10 mil sats do episódio número 120. Vou só abrir aqui já a Twitch para eu poder mandar os sats. Vai ter sorteio hoje? Tá tendo sorteio. Estamos tendo sorteio e é agora, né? Então, galera, olha só. Vamos lá pro clássico. Pegou. Não pegou. Não pega mais?
4, 3, 2, 1. Fechou. Tá? 45 participantes, 296 bilhetes adquiridos, quase 300, tá? Estão fechadas os tickets aí. Então, vamos lá para o nosso tradicionalíssimo Que Rufem os Tambores! E o vencedor dos 10 mil sats do episódio número 120 do Morning Crypto é ninguém mais, nada menos que Guilherme Jal. Guilherme, a galera já abriu contagem no chat, meu amigo. Você sabe da regra, tem que estar presente no chat no momento do sorteio. Olha lá, Guilherme Jal tá por aí. Guilherme Jal tá por aí, parabéns. Parabéns, parabéns, parabéns. Ó, tô marcando o sorteio como concluído. Tá? Já estou marcando o sorteio como concluído. Tô te chamando na Twitch nesse momento, Guilherme. 5,4, 3,2, a ele tá aí. Como que é? Criptomoeda. Eita, que eu não entendi nada. Então, o bot aqui morreu. Criptomoeda. Não entendi nada que falou. Não entendi nada. Guilherme Jal, tô mandando pra você o link neste momento nos por sussurro aqui na Twitch, tá? Parabéns. Saca lá com uma wallet Lightning. Uma wallet Lightning. Você pode utilizar aí, eu recomendo a Zibid. Recomendo a Zibid. Pode utilizar Blue Wallet, Breeze Wallet, pode utilizar Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi, tem uma porrada de wallet que você pode usar. Recomendo a Zibid porque ela te dá um endereço aí, que aí fica muito mais fácil, inclusive para transferir. Você coloca tipo um e-mail lá e ele já transfere os sats aí para onde você quiser, tá? Parabéns, meu caro. Parabéns, tá? Seja muito feliz com os sats de hoje. Obrigado pela participação, obrigado por estar aí com a gente. A Zibid, eu vou pôr o site da Zibid para vocês aí, um segundo, ó. É zbd.gg, é o mais fácil, tá? Tá aqui, ó. Zibid, é a zbd.gg, ela está no chat neste momento, tá na tela aqui também, tá? Então, baixou aí, escaneou o QR Code, transfere ou recebe bitcoins pela Lightning Network. Tá? Pela Lightning Network. Recomendo a todos instalarem aí uma wallet compatível com Lightning Network. A Zibid é que tem a melhor usabilidade do mercado, minha opinião. Tá? Tem outras com uma usabilidade muito bacana. O Wallet of Satoshi também é super simples. Blue Wallet, ótima wallet que tem não só Lightning Network, mas também tem uma wallet Bitcoin, que você pode salvar a chave privada. Também muito boa, tá? Só que a Zibid tem uma usabilidade que eu vou te falar, e é feita por brazucas, tá? Tem brazuca no time aí. Muito bacana. Então, galera, para encerrar o nosso Morning Crypto, fica aqui o meu agradecimento a todas as mensagens, subs, textos, áudios, participação do bloco no chat, participação mais uma vez da Ana Picasso. Aí conseguimos colocar ela ao vivo no programa, rapidão. Obrigado pela participação, Ana, foi muito bacana. Obrigado, inclusive, por testar, né? Passou no teste aí, passou no teste, tá? Estão abertos aí as apostas para Polis, veremos na segunda-feira. Então, galera, voltamos na próxima segunda com mais Morning Crypto, mais conteúdo. Dessa vez a gente quase bateu o recorde. Meu Deus, 3 horas e 42 minutos de Morning Crypto hoje. De conteúdo. Haja conteúdo, hein? Haja conteúdo. Então é isso, galera. Fico por aqui. Se cuidem. Ótimo final de semana. Ótima sexta-feira. Ótimo final de semana. Lembre-se que estamos numa pandemia,
tá? No final de uma pandemia. Então se cuidem, juízo com seus investimentos. Até a próxima segunda. Fui, galera. Grande abraço, amo vocês. Tchau. Criptomoeda? Pam Pam Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Turn down for what? Turn down for what? Galopei, ei, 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 ra. Turn down for what? Metaverso de Marques Zuckerberg. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda.